Uma ótima tarde para você que está ligado com a gente aqui na transmissão da Fer TV. Falamos ao vivo direto do estádio Aloísio Ferreira, aqui na capital rondoniense, para todo o planeta. A bola rola dentro de alguns instantes para mais um jogão de bola entre duas equipes que estão com a gente aí na semifinal. É, e você acompanha, tem torcida já em Ji-Paraná, o torcedor, a torcedora do Ji-Paraná já está aqui na cidade, já está aí no YouTube, no Facebook também, e a torcida do Porto Velho também já está por aqui no Facebook e no YouTube. A bola rola dentro de alguns instantes, as duas equipes agora já adentrando ao gramado para mais esse jogão. Ao meu lado aqui temos o nosso querido André Felipe. E o nosso querido, o retorno do Gessé, André. Hoje tem borracharia do Gessé. Como é que tá hoje, Gessé? Deixa eu falar primeiro com tu aqui. O povo tava com saudade de tu, Gessé. Também tava com saudade do povo, né? O povo aí muito acolhedor, então. Já que tava com saudade, eles estavam com saudade de mim. Tô de volta aqui, André. Tava com saudade de mim, André? Tu? Pelo menos tu, André. Fala, Gessé. Boa tarde pra você, pro John, pra quem tá acompanhando a transmissão, né? Um jogo para a expectativa aumentar ainda mais, né? Porto Velho perdeu o primeiro jogo para o Vila Rondônia lá em Ji-Paraná, portanto, Vila Rondônia tem a vantagem por 1-0, mas é uma vantagem mínima. É uma pequena vantagem que, claro, Porto Velho jogando dentro do estádio Luiz Ferreira pode com certeza tentar reverter isso. Vila Rondônia, que se quiser ainda esticar mais esse placar, precisa ter uma postura mais agressiva, ir para cima mesmo, para tentar esticar esse placar aí. Vamos ver como é que vai ser esse jogo, mas é um jogo bem interessante, viu? Real Erquemes já está garantido na final. Está só esperando o vencedor desse confronto aqui. Então quer dizer que o Josiel em Erquemes, nesse momento, está com o energético na mão, geladinho, né, André? Só tomando aí. Tá de boa, né, Josiel? Tá de boa, Josiel, né? Eu tomando... Pode falar a marca? Blue Way, né? Ele gosta do Blue Way, do O Mais, né? A gente indica o O Mais pra ele, né? Ele gosta do Blue Way, mas a gente indica o O Mais. Cada dia também, aquelas povas. Ó, bora lá, Gessé. Traz a escalação do Vila Rondônia. O André traz a escalação do Porto Velho. Com o que a gente começa? Andrezão, time da casa, bora lá. Vamos começar com o time da casa. Hoje, à frente ali, o Alessandro Braga, que tá... Como técnico do time do Porto Velho, tem como auxiliar também ali, John. Tem o Kelvin, tem também o Thiago Batizoco, que está atuando como fisioterapeuta ali da galera, né? Tá trabalhando ali o físico dos jogadores, também vai compor ali a comissão técnica do Porto Velho. E o Alessandro Braga aí escalou o Neudo, é o goleiro número 1. João Pedro, que é o Bernardi. Número 14 vai na lateral direita. A dupla de zaga é o Caio Silva com a 2, Yuri Oliveira com a 4. Pogba, que é o Adalto, com a 5, forma o meio de campo. Meia dúzia para o José Vitor, que vai na lateral esquerda. 7 para o Pepeu. 8, Lorival Júnior. 10, Ariel. E mais adiantado lá na frente, o Raniel com a 11 e o Alex Santos com a 16. Esse é o time do técnico Alessandro Braga. John. Tá aí o Porto Velho escalado, Gessé, como é que vem o Vila? É, o Vila Nova aí que venceu o primeiro jogo de 1-0, né? Vila Real, Vila Rondônia, ninguém acerta aqui. O Vila Rondônia vem para campo com o goleiro Darlon, número 1, número 2 é o Cauã, número 3 é o Kelvin, número 4 é o Thiago Cardoso, número 5 é o Juan Pablo, número 6 é o João Vitor, número 7 é o Lúcio, número 8 é o Cauê, número 9 é o Adriano, com a camisa 10 é o César Augusto e com a camisa 11 o Pablo Henrique. Ô, Gessé, quem que apita esse jogão aí? Bora lá para a escalação. Quem que tá no comando ali? Eu vejo o Fledes. Bora lá, traz pra gente. O árbitro da partida é o Fledes Rodrigues Santos. O assistente número 1 é o Reginaldo Alves de Melo. Assistente número 2, Francisco Erismar Ferreira. E o quarto árbitro é o Angleison Marcos Monteiro. Na cinegrafia, nosso querido Jefferson Borges. A transmissão aqui no Ao Vivo Play, na narração John, Gessé e André. A bola vai rolar para mais um jogão no campeonato
Rondonense de futebol sub-20 é semifinal. Agora tem 45 minutos, depois mais 45 minutos. E então saberemos quem pega o Real Ariquemes do nosso querido Joãozinho, que está tomando nesse momento um ou mais, André. É, né? Ou mais, está tomando um ou mais agora. Um gelinho, né? Por causa desse calor insuportável que faz aqui em Rondônia. Está acompanhando a gente aqui nessa transmissão, olhando de perto para passar daqui a pouco as estatísticas, né? O que ele viu aqui. Com certeza também o Odilon deve estar acompanhando também, os jogadores do Real estão acompanhando para saber quem vai ser o adversário. Bola rolando, John. Tá aí, bola rolando, Gessé. Bora para mais um jogão, né? De um lado, o Porto Velho, do outro lado, o Vila Rondônia. Duas equipes que chegaram aí, o Porto Velho se classificando em primeiro do seu grupo e o Vila em segundo do seu grupo. E aí que tá, né, André? No primeiro jogo, o segundo do grupo B, né, já venceu a primeira etapa, mas não tem nada garantido, é o que tu disse, né? Olha o Porto Velho chegando, chegava por ali, a bola já sobrou com o goleirão, o Darlon. Já grudou ele, já mandou pra frente. A zaga do Porto Velho tá por ali. Já chegou com tudo. O Yuri sai tocando a equipe do Porto Velho com o João Pedro. O André, é esse equilíbrio, né, das equipes. O primeiro de um grupo contra o segundo grupo. Ficou em primeiro, mas não tem mais essa não. Zera tudo ali, começa tudo de novo. E F5 em tudo, atualizando aí, né? Vila Real se dando bem no primeiro jogo e vem para o segundo jogo, André. É, o Vila Rondônia fez uma... Vila Real? Vila Rondônia? Você está me confundindo já. O Vila Rondônia foi o segundo do grupo B, né? Que o grupo B foi composto por times do interior, o grupo A foi composto por times da capital. Assim como também o Real Ariquemes fez uma excelente campanha na primeira etapa, o rondoniense conseguiu empatar aqui em 0-0, né? Foi um jogo bem, bem morno entre os dois times. Então, essa fase é outra, né, John? É fase mata-mata, é outro gás, é outra confiança, vem outros elementos para compor essa fase. Portanto, não tem essa de que o primeiro venceu o segundo, venceu o segundo ou o segundo venceu o primeiro. É mata-mata, fase mata-mata é outra realidade. Vamos lá, escanteio para a equipe do Vila Rondônia. Vai autorizar o Flands, bola vai ser levantada na área, começo de jogo, é semifinal. Autorizou, quem que sobe aí? Tira a zaga do Porto Velho. Vai sobrar pelo meio ali, subiu o Adriel. No bate e rebate, a bola fica em cima. Vai sobrando pro Alex. E dá aquele chutão, mas a bola não vai ali pro ataque, mas sobe. E agora a gente tem um novo bordão, viu, o Gessé? Quando a bola sobe, André, a bola tem eco agora, né? A bola subiu! Subiu, subiu. É, agora tem. Ó, deixa eu mandar um abraço para a torcida do Vila que está com a gente nessa transmissão. Lembrando que o nome, a galera até colocou aqui, o nome Vila Rondônia é uma homenagem à cidade de Paraná, antes de ter o nome mesmo, né? De Paraná era então Vila Rondônia. Tá aí, um abraço à torcida junto com a gente, o torcedor se manifestando e também junto aqui na resenha, né, Gessé? Se a galera chutar de longe, chutar para fora, dar chutão, for muito errado ali o chute, aí a gente manda pra borracharia do Gessé. O Gessé tinha que estar presente com a gente, né? Como o Gessé tava um pouco ausente, né, André? Aí a gente criou a borracharia do Gessé, né? É, acho que ele tá aí com dinheiro, porque o tanto que a gente já falou pro pessoal ir calibrar lá o pé na borracharia dele, a grana que ele tá hoje, né? E o empreendimento também que a gente tava fazendo, o Mechan também, conta tudo isso. Aí você tem que passar a conta pro John John depois aí, porque o tanto de Mechan que ele fez seu aqui não foi brincadeira. Aí a gente pede, solta a vinheta, calibre seu pé na borracharia do Gessé. É com voz grave, né, Gessé? Olha aí, né? Fica chique, né? Gessé vai gritar gol aqui hoje, hein? Quem grita gol é o Gessé. Alô, torcida do Porto Velho, alô, torcida do Vila, tá com a gente na transmissão. Se sai gol aqui, quem grita gol é quem, André? O Gessé, com certeza. Ninguém grita gol a não ser o Gessé hoje aqui. Alô, doutor Heitor Costa. Doutor Heitor gosta também, né? Cadê o Gessé, né? Cadê o Gessé? É. Quando ele vem aqui, ele abre a porta, a primeira pessoa que ele pergunta é o Gessé. Cadê o Gessé? Não veio hoje? Cadê o Gessé? Oi, Gessé. Hoje tem gol, vai gritar gol. Vou gritar gol. Hoje eu vim animado pra gritar gol, viu? Comi uma caldeirada, reforcei bem aí as energias, viu, André? Então, tô animado pra gritar gol.
Bora lá. Um abraço. Ele comeu um tambaqui hoje, tá chique, né? Ó, já já a gente traz a resenha da galera que tá no Facebook, no YouTube. O Roberto tá com nós também na transmissão. Alô, Roberto. Aumenta o volume aí. Dá grave na TV aí que o GC vai gritar gol hoje, hein? É. Vai pegar aqui. O jogo começa um pouco truncado, na verdade, né, GC, né, André? É, o jogo é um retorno de semifinal, um jogo que a gente tem tudo aí para ser um grande espetáculo. E a gente pôde ver já nesse início desse primeiro tempo que ambas as equipes querem já abrir o placar já nos primeiros minutos aí do primeiro tempo. Campeonato Rondonense de Futebol Sub-20, chegando aqui à sua reta final, nesse jogo semifinal. O Real Ariquemes já passou pela equipe do Rondonense, vencendo ontem por 1-0. O primeiro jogo foi 0-0 aqui no Aloysio Ferreira. E no jogo de volta, a equipe do Real, treinada pelo técnico Odilon. Então, ontem se deu bem, vencendo por 1-0 e garantiu a vaga na final. Quem passar por aqui pega o Real. Vai ser jogão também, né, André? Enquanto isso, vem o Vila ali. Falta! Chegou com tudo o Yuri. É, o Caio, na verdade, ali. E o Fled estava em cima, falta marcada para a equipe do Vila Rondônia. É, o time do Vila está tentando sair mais para o jogo, né? Precisa esticar mais esse placar para ficar um pouco mais tranquilo na partida. E o Porto Velho está indo muito no desespero, está muito afobado. Acho que se tiver um pouco mais de paciência, pode construir algumas jogadas que possam levar perigo ali para o time do Vila Rondônia. Mas o Vila está bem postado, John. Faz uma linha pelo menos de 4 jogadores, até mesmo de 5, quando se defende muito bem ali, o time do Vila Rondônia está bem postado na defesa ali. Acho que vai ser difícil para o Porto Velho, e para isso, para furar esse bloqueio, as jogadas individuais podem fazer toda a diferença para que o Porto Velho possa tentar empatar a partida e equilibrar o jogo, viu, John? Equilibrar essa vaga, essa disputa na vaga para a final do Campeonato Estadual. O Luciano ali está com a gente nos comentários, também no YouTube. O Kelson já colocou ali, ó, a bola subiu, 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 subiu. Solta o eco aí. Falta marcada para a equipe do Vila. Está chegando mais o Vila, o Gessé. Vila começou animado aí, nesse início de primeiro tempo. Vem bola na área aí, bola perigosa. E parece que o Vila, André, você que entende muito mais do que eu, né? Montou um esquema de marcação do meio campo para trás um tanto diferenciado, hein? Ó... Oh. Perguntas do Gessé. É porque o time do Vila, ele está jogando no contra-ataque. Isso é típico de um time que joga fora de casa, isso é muito comum de a gente se ver. Para tentar puxar o adversário para o campo de defesa, para sair em velocidade no contra-ataque. Isso é muito comum e é isso que o Vila está fazendo aqui no estadual, no estádio Luiz Ferreira. Vamos lá, falta para a cobrança do Vila, chutou de longe, a bola passou ali. Vou mandar para a borracharia do Gessé, não. Não, né, André? Não, foi no gol. Só que foi um pouco mais devagar ali, mas não precisa calibrar, não, por enquanto. Por enquanto, zero calibragem aqui, ó. Gente, é bom lembrarmos que nesse momento está 1-0 para a equipe do Vila Rondônia. No placar agregado. Primeiro jogo aconteceu em Ji-Paraná. Então, 1-0 para a equipe do Vila Rondônia. Então, a gente tem que... Alô, torcedor do Vila, tá empolgado aí, né? É 1-0 pro Vila no placar agregado. O Porto Velho precisa vencer aqui, por diferença de 2 gols, para se garantir aí já direto na vaga na grande final. Ô, André, se acontecer 1-0 pro Porto Velho, diferença de 1 gol, 2-1, o que que acontece? Pênalti, John. Pênalti, 1-0 pro Porto Velho aqui, leva a disputa dessa vaga para os pênaltis, né? Mas o jogo está muito truncado, principalmente no meio de campo. Porto Velho tem uma triangulação muito boa, Vila Rondônia tem uma velocidade muito grande, pelo menos aqui pela direita. É um bom jogo, viu, John? Um jogo bem movimentado, mas muito truncado no meio de campo. Falta ali a favor da equipe do Porto Velho, o Adrião já está nela. Vai ter bola levantada na área, o José Vitor também com a 6, está por aqui. O Vila está quase todo ali atrás, ó. Autorizou. Ficou com o Adriel. Bola levantada. Quem que sobe aí? O goleirão subiu sozinho, Gessé. O Darlon grudou a bola Hulk ali e falou, essa daqui é minha, meu compadre. Deixou para ninguém não, né? Abraçou ali. Mas o lançamento foi um tanto longe, né? Passou um pouquinho ali da marcação dos jogadores que estavam na área. E o goleirão dominou essa bola aí com tranquilidade.
Arremesso lateral cobrado. Na sequência, o Alex, o atacante da equipe do Porto Velho, faz falta. O Vila venceu o primeiro jogo, é semifinal do Campeonato Rondoniense de Futebol Sub-20. A bola aqui levantada, a zaga do Porto Velho está bem ativa. É aquilo que o André já dizia, ali pelo meio está um congestionamento de ambos os times. A marcação está truculenta, né? Está pegada ali, Gessé. No momento que a bandeira ali, ô Gessé, a bandeira subiu. Impedimento marcado. Alô, você que tá ligado com a gente, já já o Gessé vai mandar abraço aqui, viu? Tá no YouTube, tá no Facebook, já parte aí, Gessé. Dá um F5, vê quem que tá ao vivo aí, pro nosso povo. O povo quer ouvir, abraço aqui também do Gessé, né, André? Quer ouvir, né? O Gessé veio pra isso, praticamente. Praticamente veio pra comentar o jogo com a gente aqui, gritar gol, e também pegar o recibo, né, da borracharia também, que o tanto que... de mexão que já fizemos dele aqui, foi brincadeira, não, ó, bicho. Vem chegando aqui pro Porto Velho, Alex. Olha o Porto Velho chegando. Bola levantada na frente, a bola saiu pra linha de fundo. Agora tem os abraços aqui do Gessé. Fiquei animado aí com o do André aí. Olha só, Amanda Godoy está dizendo, vamos Vila. A Luciane também está dizendo, vamos Vila. A Emily Araújo está dizendo, bora Porto Velho. O povo está animado aqui nas redes sociais, viu, André? É muito alô, o povo está muito animado. O Kelson está dizendo, Porto Velho. A Genaína está dizendo, Gipa, muito bem, representando Boa Vila. É comentário aqui, não para aqui, estou enganando todo tempo. Esse é o Gessé, tá de volta com nós aqui no Ao Vivo Play. Tá com saudade do Gessé. Bola na frente com o Ariel, né, André? Adriel, camisa 10, né? Não é, Adriel? Adriel, camisa 10. Bola jogada na frente, tem arremesso lateral, equipe do Porto Velho. Com o Zé Vitor, tá por ali, né? Vai fazer a cobrança. O Vila Rondônia tá todo atrás. Pra linha de fundo, escanteio marcado. Primeiro tempo é Campeonato Rondoniense de Futebol Sub-20, é semifinal. Vale vaga na final, hein? Quem passar por aqui, pega a equipe do Real Ariquemes, que já está aí de camarote assistindo esse jogão. Autorizou. O Fleds levantou para quem? O Adriel, a bola foi muito forte, correu na linha de fundo ali, o Gessé. Os caras estão comendo muito feijão, né? Tá bem forte, né? O pessoal do Porto Velho aí tá se alimentando muito bem, né? Comendo muito feijão aí, a bola foi... E foi muito boa, né? Jogou lá no segundo pau. Tinha três jogadores, porém, passou ainda, foi um pouco muito forte. Não conseguiu chegar na bola ali, devolver a bola ali pro meio da hora, talvez até marcar o primeiro gol. Bola levantada ali, pelo meio. Chega o Lorival. Nome de técnico, Lorival Júnior. Lorival Júnior, que foi técnico do São Paulo também, né? Do glorioso São Paulo, né, André? É Dorival. É ali para um D, não... É... Hã? Lorival. L para D? É... Lorival ou Dorival? Dorival. Escanteio marcado. João Pedro Tanella vai levantar a bola na área. Lá vem a equipe do Porto Velho, é primeiro tempo. O Porto Velho perdeu o primeiro jogo em Ji-Paraná por 1-0. Bola levantada, quem que sobe? Adriel no rebote, sobrou ali agora no meio, Caio. Bola tá com o Alex, chutou! Bola subiu. Faz o eco aí, Gessé. Subiu. O Porto Velho chegou bem, André. Chegou bem. Acho que ela não subiu tanto, viu, John? Acho que foi na medida, foi um chute muito bom do Alex Santos ali. Primeira finalização boa do Porto Velho, né? A gol praticamente, levando perigo pro Vila Rondônia. Mas precisa disso, precisa ser ousado, precisa arriscar mais ainda. Se quiser empatar a partida, quem sabe até virar o jogo, John. Agora o Vila Rondônia tá dando muito espaço, viu? É, jogar recuado, tudo bem. Jogar no contra-ataque, tudo bem também. Mas não pode recuar tanto. Se chamar o Porto Velho pro jogo ainda mais, chamar o Porto Velho para dentro do campo de defesa, pode complicar ainda mais, porque o Porto Velho pode gostar do jogo.
Ô, Gessé, André, sabe quem tá assistindo o jogo também? Moleque Sucrilho. Conhece o Moleque Sucrilho? É, enquanto isso vem o Porto Velho, já o André comenta. Lá vem o Porto Velho, bola jogada no meio, cara a cara com o goleirão! Chega ali o Darlon e manda a bola pro mato que o jogo! Jogo de campeonato, que goleiro esse Darlon, hein? Saiu pelo menos duas belas, saiu pelo menos duas vezes ali que... Olha, a gente já percebe o jeito, né, que sai pra, nas bolas aéreas, principalmente, sem medo, saindo certinho, não perdendo o tempo da bola. Goleirão esse Darlon do time do Vila Rondônia, John. Ô, Gessé, conhece Moleque Sucrilho? Já ouviu falar? André, você conhece Moleque Sucrilho? Tá com nós, experiente. O Pitbull do Norte, Gessé, você conhece? Também não. Não, Gessé, tá entrando agora também na fase esportiva, né, André? Mas muita gente conhece aí. Quem que é o Pitbull do Norte? Quem que é o Moleque Sucrilho que tá com nós na transmissão, André? O Júnior Porto, né? Zagueiro, que era do Porto Velho agora, né? Já foi embora pro Rio de Janeiro. Tá curtindo as praias de Cabo Frio, tá curtindo os chiados dos cariocas mais de perto, né? Então o Júnior Porto tá acompanhando a gente pela internet. É o mais perto que ele pode chegar da gente agora, né, John? Tava aqui um dia desses, tomando... comendo uns sucrilhos com um leitinho e tal, essas coisas. De manhã não pode faltar não pro homem, senão. Lá vem o Porto Velho, vacilou por ali. Olha a chance! Agora bora soltar a vinheta, André. Solta a vinheta. Solta, pode soltar. Calibre seu pé na borracharia do Gessé. Oi, Gessé. Chegou por ali, chutou de longe. O Raniel, mas a bola subiu. Subiu. Já, como que é? Eu já tenho o primeiro cliente do dia. Raniel, anota a placa aí. Raniel chutou de longe. Mas tá chegando mais a equipe do Porto Velho também, né, Gessé? Tá, o Porto Velho tá chegando com mais perigo. Tenta por ali o Vila. Tira o Yuri de trás ali. Tenta jogar na frente com o Alex. Chega a zaga. Por ali o Kelvin, também o Thiago. Joga a bola pro meio, a zaga do Porto Velho. Já rifa lá na frente com o Alex. Chega novamente o zagueirão, já manda a bola pro mato. O André, mudou o jogo aí pelo jeito, agora tá mais aberto. Aquele jogo mais truncado, de começo mesmo, de início ali. Parece que bora virar a página, né? O jogo tá melhorando. É, o Porto Velho tá arriscando ainda mais, consegue criar até as jogadas, mas eu acho que tá pecando muito no último passo. Se continuar errando dessa forma, pode fazer muita falta essas oportunidades que estão perdendo, viu, John? Agora o Vila Rondônia é nítido, que está jogando no erro do Porto Velho, não está saindo muito mais para o jogo, você vê que o time marca do meio de campo para trás, marca totalmente no campo de defesa, então já deixou bem claro que vai jogar no contra-ataque o time do Vila Rondônia. Agora cabe ao Porto Velho ter mais criatividade e as jogadas individuais para poder fazer a diferença nesse jogo e tentar abrir o placar, John. Estão perguntando ali no chat no YouTube o placar do primeiro jogo. Ficou 1-0 para a equipe do Vila Rondônia. Então, nesse segundo jogo agora, o Porto Velho está atrás ainda, no agregado, né? Precisa de um gol para levar as disputas aí para a penalidade e dois gols de diferença para passar direto e pegar a equipe do Real Ariquemes na grande final. Arremesso lateral para a equipe do Vila Rondônia. Já cobrada ali a marcação da equipe do Porto Velho. Bola levantada na área, sobre por ali o Yuri. Joga no meio. O Lúcio está por ali também da equipe do Vila. Já sobrou com ele. Bola na frente com o César. Vai tocando ali com o Adriano. A marcação do João está em cima ali. O Adriano chega com tudo, capitão da equipe. E manda a bola para o mata ali, o Gessé. O jogo está mais aberto, porém... meio truncada, a gente vê ali que os dois jogadores, né, chegam firmes, né, das duas equipes. As duas equipes chegando bem, tanto Vila Rondônia quanto Porto Velho, né? Porto Velho já não está mais aquele nervosismo todo do início, né? Já começou a gostar do jogo, já chega mais. Vila Rondônia também já está chegando um pouquinho mais. E essa proposta de jogo de ambas as equipes aí nos prestigia com esse grande espetáculo de futebol que nós estamos prestigiando, né? Melhor dizendo, né? São duas grandes equipes aí. E já tem jogador no chão machucado ali. Tem jogador da equipe do Vila caído ali para atendimento. Ó, o Josiel mandou mensagem aqui agora, André. Que todos os jogadores do Real Ariquemes
aqui assistindo. Olha que bacana aí, né? Ô, Josiel, tamo ligado aí. Tamo junto, hein? Conectado. Essa possibilidade, né? A questão da internet, a transmissão dos jogos aqui pelo YouTube, pelo Facebook, né? Possibilita aí essa aproximação. E o Real aí já tá, jogadores fizeram ontem o papel de casa, né? Que é garantir a vaga. E agora aguarda aí Vila Rondônia, Porto Velho. Um abraço, né, André? Para essa galera, jogadores do Real Ariquemes que estão assistindo com a gente, tomando um Didio nessa tarde. Um abraço, né, para essa moçada que está acompanhando a gente aí. E, claro, estão acompanhando de olhos bem abertos e de olho nos detalhes, né? Acompanhando, claro, as jogadas das duas equipes, que ainda não sabem, né? Por enquanto, o Vila Rondônia vai garantindo a vaga, está vencendo por causa do primeiro jogo, mas de olhos bem abertos e, claro, de olho nos detalhes, principalmente. John, olha lá. Falta para a equipe do Vila Rondônia, bola levantada na área, sobre por ali o zagueirão do Porto Velho, Yuri, grandalhão. A bola está no alto. Quem é que vem por ali? É o Adriel. Tentava ali a saída de bola, já a cobrança aqui com o José Vitor. Mas o Fledes falou que tem que voltar lá. Tá certo, Fledes, André? Tá certo, porque podia ter acontecido alguma coisa ali com o jogador, né? Como ele estava caído ainda, não podia ter reinício de jogo. John, foi certinho o Fledes nesse lance agora. Vem tocando aqui o Porto Velho na esquerda com o Zé Vitor. Arremesso lateral, bola já cobrada. Ali pelo meio voltou o Adriano para ajudar o time do Vila aqui. Venceu o primeiro jogo, agora jogando o segundo jogo da semifinal do Campeonato Rondoniense. Bola foi lançada na frente ali com o Alex. Chega o zagueirão Kelvin. A bola correu para a linha de fundo e fica ali com o goleiro Darlon. Ô, Gessé. Ontem teve jogo do Real Ariquemes. Também teve rodada do Campeonato Rondoniense, o Campeonato Brasileiro Série D aqui. O Porto Velho venceu a equipe do Jaraguá, né? Que bacana, que bom ter seu retorno aqui junto com a gente no Ao Vivo Play, viu? O grande Gessé, da borracharia do Gessé. Eu que agradeço, John, essa parceria aí com o Ao Vivo Play, a Fer TV. Né? Então, me sinto muito agraciado por ter sido escolhido para fazer parte dessa equipe aí. E fiquei muito animado aí quando eu recebi a sua mensagem para estar aqui essa tarde. Homem, estava difícil, gente, de pegar uma agendinha com ele, né, André? A borracharia estava lotada, eu acho, né? Vem o Porto Velho aqui tentando com a bola. O Adriel lutou, a bola vai sobrando com o Alex. Passou correndo ali o Raniel. Volta atrás com o Adriel. Vai tocando a equipe do Porto Velho agora com o Pepeu. Tentava ali, roubou a bola. Lá vem o Vila Rondônia, marcação de falta. Pepeu não deixou a bola correr. Foi na camiseta. Fred está em cima, a arbitragem tá boa, André, para começo de jogo. Tá boa, tá tranquilo, tá deixando o jogo rolar. Claro, essas faltas que são... Não tem como fazer vista grossa, né? Ele tá pedindo calma ali, conversando com os jogadores, mostrando autoridade, claro, um pouco de autoridade dentro de campo. Não é nada demais, né, John? Então o Fledes tem o jogo na mão, tá controlando a partida muito bem, o Fledes Santos. Olha lá, John. Lá vem o Vila Rondônia com o Adriano, a bola correu, José Vitor recuperou ali o pique, né? O fôlego. E jogou a bola para a linha de fundo. Ô, Gessé, tem pergunta aí? Tem uma pergunta aqui para você, John, e para o meu amigo André, né? Vocês acham que o Real Ariquemes aí, como eles estão nos acompanhando aí nessa transmissão aí, vocês acham que ele tem alguma preferência entre enfrentar aí o time do Vila Rondônia ou enfrentar o Porto Velho, fazer uma final que nem foi o principal, né? Que foi Porto Velho e Real Ariquemes. Será que no Sub-20 eles querem também? Aguenta aí que já o André responde essa pergunta. Bola vai ser levantada na área, escanteio para o Vila Rondônia, chega por ali o Alex, a bola correu no segundo pau, quase o Vila chegando com perigo aqui, Andrezão. Perguntas do Gessé. John, eu acho que final não tem preferência, né? Os dois times são bons. Acredito eu que o Real Ariquemes está naquela, quem vier a gente vai ter que lutar do mesmo jeito, mas os dois times aqui são bons. Acredito que o Real não está preferindo ninguém, não. Ah, não, claro, eu tô chutando, né? Tô no chutômetro. Mas acredito que não está preferindo ninguém, não. Porque o time que passar. Olha o chute de longe ali! Chegou o goleirão Neudon! Fez uma bela defesa, André! Concluindo, só acho que o time que vencer aí, acho que vai estar dando trabalho de qualquer maneira. O goleiro Neudo fez uma bela defesa.
jogou a bola ali, espalmou, correu para a linha de fundo, escanteio para o Vila Rondônia. Um abraço aqui para todo o nosso povo que está acompanhando a transmissão, né, Gessé? Olha a chance! Gessé, grita gol, grita gol! Gol! O Vila Rondônia faz o seu primeiro gol aqui no estádio Aloysio Ferreira. Primeiro tempo, André, no escanteio. A bola correu ali, escapou, passou. E o Vila Rondônia abre o placar, ô Gessé! Vila Rondônia abre o placar aí 1-0. E no placar agregado agora, André, parece que complicou, né? Agora são 2 para o Vila Rondônia, 0 para o time do Porto Velho. O time do Porto Velho vai ter que buscar o empate aí ainda nesse primeiro tempo e jogar muita bola nesse segundo tempo. O time do Vila Rondônia veio chegando e chegou. Abriu o placar aí, 1-0 para o time do Vila. E eu não sei se o André vai concordar comigo, mas eu senti uma certa falha do goleiro ali, o John. Bola levantada na área. O Vila Rondônia aproveitou, não quis saber de nada, rapaz. Empurrou para dentro da rede ali. Agora Vila Rondônia 1, Porto Velho 0, no agregado 2 para o Vila Rondônia, 0 para a equipe do Porto Velho. Porto Velho precisa agora de 2 gols, Andrezão. Num cruzamento ali, no escanteio, na cobrança. A bola subiu, o Neudo também subiu. E a equipe do Vila Rondônia abre o placar. O André está verificando aqui para fazer um comentário em cima da jogada. É porque eu estou vendo, de... olha lá, vamos ver esse lance primeiro. Não, foi falta a favor do Porto Velho, falta de ataque. Eu estou vendo se a bola entrou antes do toque ali do zagueiro do time do Vila Rondônia. Para mim, pelo que eu vi aqui no replay, para mim, foi gol olímpico. E que golaço. Acho que não foi falha. Acho que é mérito mais do batedor, que bateu essa bola muito fechada, acima da meta do goleiro. Portanto, o Neudo pode até ter falhado, mas acho que todo o mérito do batedor aí. Gol olímpico, viu, John? Golaço. Tá aí, golaço aqui no estádio Aloysio Ferreira 1 para a equipe do Vila Rondônia. 0 para a equipe. No Porto Velho tem muito jogo pela frente. A torcida do Vila está comemorando no YouTube e aí no Facebook. A torcida do Porto Velho ainda acredita. Dá tempo ainda, Gessé? Dá, tem muito jogo ainda. Tem esse final de primeiro tempo. Ainda tem também 45 minutos aí do segundo tempo. Então, para mim, o jogo ainda está aberto. Bem tocando a equipe do Porto Velho. A bola no meio com o Yuri. A marcação do Vila está toda em cima. O Yuri tenta sair o zagueirão ali. Buscar o Alex na frente. A marcação pelo meio do Porto Velho, mas o Vila vai tocando a bola de pé em pé agora com o Juan. Na esquerda, abriu com o Vidal. Joga pelo meio, bola de pé em pé, a marcação do Porto Velho. Tenta enfiada de bola, a bola sobra com o goleiro. Neuro tem jogador do Vila caído, é o César. Andrezão. 1-0 em Jiparaná, 1-0 em Porto Velho. Muito jogo pela frente, claro. Mas passamos ainda os 26 minutos. Não meio que se complica. Mas fica mais tenso para a equipe do Porto Velho a partir de agora. Fica mais tenso. E aí o jogador tem que ter cabeça, né? Para não entrar aquela desconfiança, aquele sentimento de que não vai dar. Claro que dá. Estamos passando dos 30 minutos agora, praticamente, e ainda tem muito jogo pela frente para o Porto Velho tentar reverter esse placar. Para o time do Vila Rondônia ficou um pouco mais tranquilo, é aquilo que eu disse. Foi mais objetivo, teve mais clareza na hora das jogadas. Você viu que no escanteio, né, no arremate ali do jogador, o Neudo espalmou para escanteio e aí na sequência saiu o gol do time do Vila. É um time que tem mais objetividade dentro de campo. O Porto Velho chega, consegue criar, tem oportunidades, mas não consegue acertar o último passo. E claro, quem não faz tem aquela...
aquele velho ditado, né? Quem não faz, leva. Portanto, o time do Vila Rondônia é muito bem postado. E agora, com essa vantagem de 1-0, está 2-0 no agregado, fica um pouco mais tranquilo. Isso obriga o Porto Velho a sair mais para o jogo. Falta um pouco mais de meio de campo. O Adriel precisa funcionar mais, mas sozinho não dá. No meio de um monte de jogador do time do Vila, de jogadores do Vila Real, do Vila Rondônia, não tem como o Adriel funcionar mesmo. Está muito bem marcado. Acho que precisa de mais de meio de campo. Alguém para acompanhar com ele ali, alguém para fazer uma tabela, uma triangulação, para a bola chegar no, quem sabe até no Alex ali. Precisa de mais de meio de campo, precisa jogar mais futebol o time do Porto Velho. Parada para hidratação, John. Hora de tomar uma aguinha. Tá aí o gol olímpico do Pablo Isle. Rapaz, que gol foi esse, hein? Gol olímpico aqui no Aloysio Ferreira. Nesse momento, parada médica. E você acompanhando a transmissão aqui na Fé TV, na página também, né? Dos clubes aqui envolvidos. Um abraço pro Luciano Almeida, tá ligado com a gente na transmissão. O Josiel respondeu aqui, ó, sem preferência. Respondendo o Gessé, viu, André? Sem preferência. O clube que vier, vamos enfrentar. Final é final. Final é final. O Josiel está com a gente na transmissão nessa tarde. É Campeonato Rondonense de Futebol Sub-20. Primeiro tempo ainda, rapaz. Chegamos aos 30 minutos. E tem alô aqui, tem abraço. Ô, Gessé, bora para os alôs aqui. A galera tá com nós na transmissão, ó. O Moacir tá dizendo Vila Rondônia. Kelson Martins, jogo começou. Quem fez o gol olímpico? O Moacir tá perguntando. É o Pablo, né? É. Pablo Isler, autor aí do gol olímpico. O Almir tá com a gente na transmissão. A Débora Vitória também. Ó, tem alô aí, ô Gessé. Tem. O Luciano tá dizendo forte abraço a todos da Fer TV. Vocês estão de parabéns. Um abraço, Luciano. Tamo junto aí, ô Luciano. O Diogo tá ligado também. Boa tarde, acabei de chegar na transmissão. Essa é a primeira partida da final. Ô, Diogo, o André vai responder aqui agora. André, essa daqui é a primeira partida da final, da semifinal? Em que fase estamos? Bora lá se localizar juntamente com o Diogo aí. E para os outros internautas que estão com a gente na transmissão. Já é segundo jogo, né? Jogo de volta. Primeiro jogo, Vila Rondônia venceu por 1-0 o jogo em Ji-Paraná. E agora, nesse jogo de volta no estádio Aloysio Ferreira, Porto Velho jogando em casa. Vila Rondônia vencendo também por 1-0. Alteração na equipe do Porto Velho, o Andrezão. Pelo que eu vi aqui, saiu o Pogba, número 5. O número 2 é o Caio, né? Caio, número 2, para a entrada do número 9, o Dudu. Isso mesmo, né, Gessé? É isso mesmo, corretíssimo. O que, que o Alessandro está querendo aí, John? Ele está querendo fazer com que o Adriel tenha mais liberdade para jogar. Ele estava jogando praticamente sozinho ali no meio de campo. O Dudu já é um jogador que busca o jogo, que chama a responsa e que joga ao mesmo tempo como centroavante, um falso 9 ali. Então o Dudu entrou para dar mais ritmo de jogo e, claro, para clarear. Quem sabe dar mais ritmo, até mais leveza para o meio de campo do time do Porto Velho e dar mais liberdade para o Adriel, que é o camisa 10, é o homem que dita o ritmo de jogo do time do Porto Velho. Portanto, a entrada do Dudu foi mais tática mesmo, para tentar ir para cima e buscar o resultado. Tá aí a análise do nosso querido Andrezão, aqui na transmissão da Fer TV. Primeiro tempo, é o segundo jogo nessa grande semifinal, né? O primeiro jogo ficou 1-0 para a equipe do Vila Rondônia. O segundo jogo, o Vila já está vencendo também, e com o gol olímpico do Pablo Isle. O André não quis comentar antes de ver. Nesse momento aqui na marcação, o Fleds ali, a falta do Adriano em cima do Pepeu, o Matheus, o Pepeu. O Fleds chega ali com o técnico do Vila
e já diverte também ali. Tá pitando bem o Fleds, né, André? Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Tem um jogo na mão, controlando, respeitando, claro, os jogadores e até mesmo a comissão técnica. Chegou ali, conversou com o técnico ali do Vila Rondônia. Passou uma tranquilidade, né? Acredito que foi uma advertência verbal. Tem um jogo na mão, o Fleds apitando bem até agora, John. Vai ter bola levantada na área. Quem tá por ali é o Adriel e também o José Vitor. A equipe do Vila está toda atrás da marcação. No gol tem o goleiro Darlon. A zaga antes tirou dali já. Não quer saber de brincadeira. Arremessou lateral o João da equipe do Ponto Velho. Já vai fazer a cobrança. A torcida toda do Vila acompanhando esse jogão nessa tarde de domingão. Bola pelo meio. Tentava por ali, a falta foi marcada em cima do Dudu. Já cobrada rapidamente a bola com o Alex. Pode ser agora. Olha o Ponto Velho chegando. A zaga também está atenta ali. Bola correu para a lateral, André. Correu pela lateral. Boa chegada do time do Ponto Velho. Precisa de rapidez, mas criatividade também para tentar arrancar o empate, John. A entrada do Dudu foi aquilo que o André disse, né? Já deu uma movimentada e soltou ali o Adriel. E pelo meio ali do Vila... Tá complicado, olha o chute, saiu o goleirão, boa defesa do Darlon, hoje é Cé. Ótima partida esse goleiro aí, Darlon, do time do Vila Rondônia. É um goleiro que fica muito atento aí nessas bolas na área, viu? Porque qualquer toquinho ali, né, pode vir um chute desapercebido, mas ele tá bem ligado no jogo, John. Vai se destacando o goleiro Darlon, rapaz. Goleirão da equipe do Vila. Chega por ali, o zagueiro bateu. Roupa ali no se entender, a bola quase sobrou para o meio para o Alex. Agora já vai dar contra-ataque, o Adriano está com ela. Tenta aqui na saída. O José Vitor chegou na marcação. E a falta foi marcada pelo Fleds, André. Falta bem marcada, John. O jogador do Vila Rondônia ali tentou, fez o corte, né? E aí o Zé Vitor com um toquezinho de leve ali pela ponta da chuteira. Já... derrubou ali o jogador do Vila Rondônia. Já está levantado ali. Agora o Darlon, é isso? Goleiro do time do Vila Rondônia. Está caído ali no chão. Primeiro tempo, jogador caído. Não sei não, hein? Não sei não, viu, John? Vamos ver o que ele está sentindo ali agora. Vamos ver que vai decidir ali o Fleds. Algum problema no ombro dele ali, pelo que eu tô vendo, John. Problema no ombro do Darlon. Goleirão Darlon tá caído ali, recebendo atendimento. Por aqui o Lúcio já se levantou. E o Darlon também já vai se levantar ali. Campeonato Rondonense de Futebol Sub-20 2021. Você acompanha todas as emoções aqui na Fer TV pela equipe do Ao Vivo Play nessa parceria. A transmissão gerada diretamente a Luiz Ferreira para todo o planeta aqui pelas redes sociais. Vem tocando a equipe do Vila. José Vitor chegou na marcação. Volta atrás aqui com o Cauã. Recua com o Darlon, a marcação do Porto Velho está alta ali, ó. Darlon manda a bola lá na frente. A bola passou pelo João. Chega por ali o Pogba. Porto Velho vai tocando a bola agora. Volta atrás ali com o zagueirão, o Yuri. Na esquerda com o José Vitor. Vai tentando aqui tocar. Mas não conseguiu, o José Vitor teve que chutar na frente e a bola sobra com o Darlon. Que vem se destacando até o momento, né? O Darlon é o homem do jogo até agora. É claro que tem que abrir uma caixa alta e um negrito aí. A nossa escrita aqui para o Pablo, que fez um gol olímpico também, André. É, foi um golaço, viu, Diogo? Golaço mesmo, acho que consciente. Tanto é que ele bateu e esperou
a bola cair ali para tentar saber se ela havia entrado ou não. Mas pelo do replay que eu vi aqui, foi gol olímpico sim, João. Ela já tinha entrado no toque do zagueiro. Olha lá o Porto Velho. Chegando o Porto Velho, a bola no meio com o Adriel. Vai chutar de longe, a bola morrinho ali, a bola subiu. E o Darlon estava atento hoje, Gessé. Estava atento, quase que a bola desvia ali no morrinho artilheiro, né? Mas o goleirão Darlon estava atento e encaixou bem a bola. O André, chegando bem o Porto Velho, essa mudança aí do professor Alessandro e do Thiago Matizoca aí. Deu certo até agora. Deu certo. Você viu que o time ficou um pouco mais aguerrido, ficou um pouco mais leve até mesmo, e soltaram, né, o Adriel. A entrada do Dudu, claro, chamou a responsa para ele. É um jogador que é de referência, é habilidoso, chuta com as duas pernas. Então o Dudu, ele entrou para justamente dar mais leveza, dar mais ritmo de jogo no meio de campo para criar as jogadas do time do Porto Velho. Agora o Vila Rondônia, muito bem postado defensivamente. John, faz uma bela partida defensivamente o time do Vila Rondônia. Com o placar nas mãos e jogando com o regulamento debaixo do braço, aí fica um pouco mais tranquilo pro time de Ji-Paraná. Vem tentando a equipe do Porto Velho, o Dudu ali no ataque, a zaga tá toda atenta ali. O Kelvin fez a proteção ali pra bola sair, mas o Dudu veio, fez falta, o Flantz estava em cima, já marcou. Estamos chegando aí já no finalzinho desse primeiro tempo. Um para a equipe do Vila Rondônia, 0 para a equipe do Porto Velho. É o segundo jogo. Daqui a pouquinho saberemos quem enfrenta a equipe do Real Ariquemes nesta grande final do Campeonato Rondoniense Sub-20 2021. Enquanto isso, lá vem a equipe do Vila. O Cauê já fez lançamento na frente. O César vai fazer o cruzamento. Quem que sobe? Adriano cabeceou. O Neudo estava no gol sozinho. Cabecearam ali, André. É, o time do Vila desce com objetividade, né, John? Claro, e único. Fazer o gol e quando chega, chega com perigo. Cabeçada não foi tão forte assim. O Neudo teve muita tranquilidade para poder fazer a defesa. Mas o time do Vila mostra que quando chega, chega com muito perigo. Porto Velho tem que abrir mão um pouco mais da defesa e investir mais no ataque, John. Porque precisa sair para o jogo. Está perdendo por 2-0 no agregado. Não tem mais nada a perder. Precisa tomar cuidado na defesa, sim. Mas acho que precisa abrir mão de alguns jogadores para tentar ir para cima, tentar arrancar o empate. Pelo menos o empate, John. Vem tentando aqui a equipe do Porto Velho na esquerda. Vai ter bola levantada na área. Tentava ali o Zé Vitor. Teve desvio. Arremesso lateral para a equipe do Porto Velho. Ó, a galera tá com a gente na transmissão aí. Quero agradecer o carinho de todos. Muito bacana, viu? Os comentários aí, a interação, a resenha saudável, né? E a gente torcendo, vibrando junto aqui pela Fair TV com ao vivo play. Tá por ali o Pepeu, vai levantar a bola na área. Isso que ele fez. Quem que sobe aí? Escanteio para a equipe do Porto Velho. Nesse finalzinho de primeiro tempo, Porto Velho pressionando hoje a ser. Porto Velho pressionando aí, tentando um empate aí nesse finalzinho do primeiro tempo. E vamos lá. A torcida do Porto Velho quer que o Gessé grita gol. Olha o Pepeu. Levantou, quem que sobe aí? Defesaça do goleirão Darlon agora, Gessé. Que defesa, que partida faz o goleirão Darlon, viu, John? Ô, André, cabeceio ali. Gritaram que seria o gol de empate aqui. O presidente Maranhão tá no jogo aqui. Quase que o Porto Velho chega. Lá vem. Cobrança agora. Pogba aqui na esquerda. A bola correu. Chegou bem o Porto Velho, André. Chegou bem. E o ofício, o recurso que o Dudu tem, ele é um bom cabeceador também, viu, John? Então foi ele que cabeceou aquela bola no cantinho ali. O Darlon fez uma boa defesa. E agora nesse escanteio o Porto Velho acabou desperdiçando mais uma chance. Arremesso lateral para o Vila Rondônia de Ji-Paraná, John. Ô, André, quando o goleiro está bem posicionado ali, tu é boleiro, tu gosta aí, né? Então o cara não precisa nem se esforçar. O goleiro estava bem posicionado ali. O Darlon não precisou fazer aquela, de repente, pular, não. Ele estava bem posicionado, só chegou e jogou para a linha de fundo. Bom goleiro Darlon, né, André? Bom goleiro, isso mostra que ele está focado, concentrado, acompanhando as jogadas, isso é importante. Um goleiro bem posicionado, claro, no,
não costuma levar muitos gols, né, John? Então o Darlon tá ligadão no jogo, tá concentrado, tá mostrando isso dentro de campo, John. Bola com o Adriel. O Porto Velho vai perdendo esse segundo jogo, que vale vaga na final. O Real tá assistindo a gente, aí os jogadores estão só no aguardo, né? É. Novamente arremesso lateral para a equipe do Porto Velho, vai tentando. E os jogadores ali, a cada chute para fora, os jogadores do Vila Real comemoram ali. Estão jogando com seriedade, André. É, isso dá mais confiança, né? O time ficou mais confiante depois de 1-0 construído lá e agora aqui no estádio Luiz Ferreira construindo esse mesmo placar, viu, John? Tenta sair por ali o Cauê. A bola correu para a lateral, arremesso aqui. O Zé Vitor já cobrou. Joga na frente com o Alex, a bola correu. Cabeceio está esperto ali atrás, o Yuri. Vem tocando a equipe do Porto Velho. Zé Vitor já tocou ali. No bate e rebate. Vai tocando com o Ariel. Tá congestionado o meio ali. O Ariel tocou errado. Vai dar contra-ataque do Vila. Quem que tá com ela ali é o número 10, o César. Já faz a ligação ali na esquerda. Vem o Vila para cima. O Porto Velho já deu tempo de se recompor. A marcação toda atrás tem que retornar ali com o Juan. Vai tocando Vila Rondônia. Bola jogada no meio, agora sobrando com o número 8, o Cauê. Porto Velho recupera a bola, tenta jogar aqui na frente com o Alex. A bola correu, tem acréscimo aí. Já já a gente traz, o jogo está truncado. A bola foi jogada na frente com o Alex. Tenta tirar a bola correu para a linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Vila Rondônia. Tem acréscimos aí, Gessé, quantos minutos? 4 minutos de acréscimo, John. O André acertou aí o Fleds nesses 4 minutos? Acertou, John. O jogo foi bem movimentado, claro, teve algumas paralisações ali. Acho que esse desconto está ótimo. 4. Vamos até 49, John. Tenta a equipe do Vila Rondônia. Bola jogada na frente, vai sobrando com o Adriano. O Zé Vitor está por aqui na marcação. Adriano é habilidoso. Vai voltando atrás, já passando aqui. Por 2, chega o Yuri, o zagueirão do Porto Velho, tira a bola dali. No meio de campo recebeu o Vidal. Vai chutar de longe e a bola subiu. Solta a vinheta, Gessé. Eu acho que não, foi um bom chute. Acho que ele merece na minha borracharia ainda. Ainda não. Ô Vidal, tá com moral com o Gessé, viu? Cancela a vinheta então aí, né? O Vidal ali. Mandou um chute de fora da área. O Porto Velho tentando aqui com o Zé Vitor. Chega por aqui o Cauã, joga para a lateral, arremesso. Já cobrado. Bola com o Raniel. Tenta passar por aqui. A marcação toda aqui do Cauê. A equipe do Vila Rondônia vai vencendo o Porto Velho nesse segundo jogo. O placar agregado está 2-0. 1-0 no primeiro jogo, 1-0 nesse segundo jogo por enquanto. Estamos no finalzinho desse primeiro tempo. Vem tocando, o Vidal está por aqui. Recupera a equipe do Porto Velho. Adriel vai tocando, a marcação está toda ali atrás. Dudu recebeu. Recupera o Vila Rondônia agora com o Pablo. Tenta jogar na frente, Pogba. Porto Velho está por ali, vai ter que tocar atrás com o Yuri. Isso que ele fez. Tenta sair a equipe do Porto Velho, o Yuri vacilou. Não pode dormir aí não, Yuri. Vacilou, tem cartão aí, André. Cartão vermelho para o zagueiro do Porto Velho. Cartão vermelho para o zagueiro do Porto Velho, André. Cartão vermelho, John. Cartão vermelho direto. Não teve amarelo nem nada, foi vermelho direto. Eu preciso entender a jogada, John. Preciso entender a jogada, mas para mim, na minha opinião, acho que foi, saiu muito caro. Acho que cartão amarelo estava ótimo. Não tinha visão de jogo, a bola estava em disputa ainda. Se fez a falta, né, acredito eu que era cartão amarelo. Acho que não foi para tanto assim, não. Acho que o amarelo estava tranquilo. O amarelo estava resolvido, John. Oi, Gessé! Acho que eu concordo com o André.
Para mim, o cartão vermelho foi desnecessário. Cartão amarelo seria o necessário. Eu não sei se ele... Não teve nem aquele critério de ser o último homem, né, André? Apesar de ter ali o zagueiro. Foi apenas uma disputa de bola ali. E eu não vi uma falta tão perigosa para que o juiz Fleds colocasse o vermelho direto. E nesse momento, o Fleds conversa ali com o auxiliar 1. Tá, então. A torcida do Porto Velho está se manifestando, a torcida do Vila também. Tá ligada com a gente aqui na transmissão. Um abraço para Amanda, Luciene também, a família Godoy está com nós, a Vivian, Jackson, Kelson, Edgar Santos, Moacir. Forte abraço para todos, todos que estão juntos nessa transmissão. Diego Ribeiro. O Diogo está dizendo aqui que está analisando o VAR. Ó. O que está acontecendo ali, André? Anulado o cartão vermelho, amarelo. O que aconteceu, André, ali? Ele anulou o cartão vermelho e deu amarelo. Eu vi daqui isso mesmo, John. A bola estava em disputa ainda. Ele não tinha chance clara de gol, jogador do Vila Rondônia. A bola estava sendo disputada ainda. Fez falta? Fez. Foi falta? Foi. Mas não foi para cartão vermelho. Acertou bandeirinha nessa, viu, John? Viu, tava perto ali do lance, viu melhor do que o Fledes. Acertou nessa e, claro, corrigindo agora o Fledes, se saiu bem, John. Tá aí! O Fledes voltou ali atrás. Houve um auxiliar. A galera tá dando risada aqui do Diogo, né? Que diz que o Fledes estava analisando o VAR. Ó, oh, quero dizer que o VAR tá na ponta do dedo aí, viu? O replay você pode voltar aí, todo replay de qualquer lance, né? Você faz parte do nosso VAR, você que tá assistindo aí, na ponta do dedo, tá assistindo no celular, no smartphone aí, né, André? Não, e eu vi o lance de novo aqui no replay, voltando, né? Vi o lance, a bola tava total em disputa. Foi falta? Foi, mas pra expulsão não. Acertou o Fledes nessa, John. Mas lá vem o Vila Rondônia, tem falta agora para a equipe do Vila. Tá por ali o número 11, o Pablo, ele já meteu um gol olímpico. Falta vai ser cobrada, autorizou o Fledes, no gol tem o Neudo. Bola bateu na barreira, chega por ali, sobrou para ele novamente, a bola correu para a linha de fundo. Tem jogador do Porto Velho agora caído ali, André. Tem jogador do Porto Velho caído, a bola foi na barriga ali, né? Acredito eu que vai... Deu mais 2 minutos ali de acréscimo, Fledes. Vamos até 51, John. Tá, então vamos mais um minutinho. Já chegamos, mais dois, né? Vamos a 51. Chegava por aqui o Alex. Aí mais 3 agora, André, pelo jeito. É, e cartão amarelo ali pro Alex Santos. Chegou mais firme, cartão bem aplicado, viu, John? Mais 3 de acréscimo. Eu vi o Fledes levantando ali duas vezes o braço. Eu não vi 3, mas deram 3, agora sim. Vamos a 52, John. Vamos a 52 minutos. Tem jogador aqui do Vila caído. Ô, Gessé, que jogo é esse, rapaz? Grande jogão de bola, mas parece que o Porto Velho está querendo perder a cabeça aí nesse finalzinho de primeiro tempo. Duas faltas aí perigosas, agora a entrada aí, que cartão merecido aí. Mas parece que o Porto Velho começou a se perder, John. Tenta por ali o contra-ataque, a equipe do Porto Velho. Tem jogador caindo no Vila no momento em que o Fledes encerra. Apito final do primeiro tempo, André. Resumão. Do que aconteceu até agora. Porto Velho tenta, o jogo ficou um pouco equilibrado ali na metade do primeiro tempo, mas o Vila Rondônia conseguiu desequilibrar. Foi melhor durante boa parte desse primeiro tempo. Porto Velho tentou criar jogadas, mas sem efetividade. Então o Vila Rondônia se sai melhor nessa primeira etapa, conseguiu se defender melhor. Quando foi pro ataque foi mais objetivo, golaço do Pablo ali de falta, e teve essa confusãozinha aí no finalzinho de jogo, né, John? Que pra mim, acertou o Bandeira, principalmente, em corrigir a decisão do Fledes na expulsão ali do jogador do Porto Velho. A bola estava em disputa. Eu vi até gente questionando aqui no chat do YouTube, dizendo que era uma jogada que tinha chance de gol. Não tinha chance de gol, toda jogada tem.
mas a bola estava em disputa. E se a bola está em disputa e foi falta, cartão amarelo. Cartão vermelho é se o jogador tivesse só ele e o goleiro. Se fosse o último homem. Se o goleiro derrubasse ele, impedisse ele de fazer o gol, claro, cartão vermelho claríssimo, direto. Mas para mim acertou o Fledes agora em corrigir a decisão dele, John. Tá aí, foi um primeiro tempo emocionante, segundo então nem se fala, promete muito. No momento, Gessé, 1-0 o primeiro jogo em Paraná, por enquanto o segundo jogo aqui, 1-0. No agregado, 2-0, já a gente volta com os alôs também, né? O Gessé aqui já vai mandar um alô para você que tá ligado com a gente na transmissão, já pode falar, resenhar com nós aí, e a gente volta já. Que jogão foi esse, né, Gessé? Um ótimo primeiro tempo aí de ambas as equipes, Vila Rondônia aí se saiu melhor. Nessa a partida com um belo gol olímpico, né? Tinha até uma dúvida aqui, John, que eu perguntei do André, né, aí nos bastidores. Se quem decide o gol aí é o juiz, né, o árbitro da partida. Se ele deu, né, tenho essa dúvida, se ele deu o gol olímpico ou se ele deu o gol pro zagueiro, né? O André responde já para todos nós aqui sobre esse lance. A gente volta já no Campeonato Rondoniense de Futebol Sub-20 2021 pro segundo tempo. É dessa grande semifinal. A gente volta já aqui na Fer TV.
Bora lá, gente. Estamos de volta direto do estádio Aloysio Ferreira. Dentro de alguns instantes a bola volta a rolar para o Campeonato Rondonense de Futebol Sub-20 2021. Por enquanto, 0 para a equipe do Porto Velho, 1 para a equipe do Vila Rondônia. No agregado, nesse momento, está 2-0 para a equipe do Vila Rondônia. O torcedor de Ji-Paraná está com um sorrisão aqui, né, ó, né, André? É, meu povo está feliz aí. André, já observamos aqui que tem alteração na equipe do Porto Velho também. No momento que o Fled já conversa ali com a arbitragem, na verdade com a equipe do Porto Velho para se manter de boa, ele também já conversando ali, né, com a equipe do Vila, tem alteração aí, quem vem, quem vai na equipe do Porto Velho, Andrezão. É, saiu o João Pedro, entrou camisa número 22, o Luiz Felipe, né, que é o Luiz Vilhena, que é o Caburé, né, todo mundo chama ele de Caburé. Já está em campo ali o Porto Velho e o Vila Rondônia, os dois times fazendo a última rodinha ali, aquela corrente de energia positiva para que possa dar tudo certo para as duas equipes nessa segunda etapa. Vila Rondônia precisa ainda agredir o Porto Velho, sair mais no contra-ataque, ser mais rápido. Isso o time fez bem no primeiro tempo, precisa continuar com essa intensidade de contra-ataque. Porto Velho precisa voltar com outra postura se quiser passar para a final, John. Tá aí, bora lá, segundo tempo agora. Agora é reta final, meu compadre. Mais 50 minutos, eu acredito, né? Se o Porto Velho fizer agora 2 gols de diferença, teremos penalidades. Isso, né, André? Se fizer 3, passa direto em frente à equipe do Real Ariquemes. A equipe do Vila Rondônia, se permanecer desse jeito, tá garantido na final do Campeonato 2021. É, se permanecer dessa forma, ou até mesmo esticar o placar, Vila Rondônia é garantido. E, John, time do Vila tem um bom time, viu? Taticamente, ofensivamente também, principalmente, quando chega com muito perigo. Time do Vila Rondônia é um excelente time, John. Tá mostrando em campo nos dois jogos, né? O Vila Rondônia fez 1-0 no primeiro jogo e 1-0 agora no segundo jogo. No placar agregado 2-0 para a equipe de Ji-Paraná. Alô, Scarlett, está com a gente na transmissão. Você gosta, né, André? Um abraço aqui para o nosso povo acompanhando a transmissão. Ô, Gessé, segundo tempo agora. Gessé quer gritar gol, Gessé. Estou animado para gritar gol, viu? Estou muito animado para gritar gol aí. E tenho certeza que nesse segundo tempo vai sair gol, viu, John? Tá aí, segundo tempo, a bola já tá rolando. A torcida do Ji-Paraná. A torcida em Ji-Paraná. Todos, né, torcendo pro Vila. A torcida aqui de Porto Velho, os torcedores torcendo pro Porto Velho. E o torcedor quer que o Gessé grita gol. O torcedor quer que o Gessé grita gol, Gessé. O torcedor tá muito animado aí. Eu também tô animado, viu, John, pra gritar gol. Na dividida ali, o Adriano tá caído no chão, André. Na dividida ali com o Caburé. Tá caído no chão. E já tá sendo atendido. Vai ter cobrança, vai ter arremesso lateral ali. O Thiago já tá por ali. Camisa 4. Joga na frente a marcação. Toda em cima ali do César. Com a número 10, recebe, vai tentando. Um arremesso lateral para a equipe do Vila Rondônia. O Adriano já volta ali, caiu. Já se recuperou. E volta ao gramado. A bola ali sendo disputada. O João Vitor da equipe do Vila tenta chutar para o gol. Agora fica naquela rifada, né? Essa é a expressão? Rifando a bola? Rifando, né? No linguajar do futebol é rifando. Da gente aqui, né, das transmissões, eu gosto de chamar de Bumba Meu Boi, né? Tá aí, Bumba Meu Boi. Mais uma, né? Eu já sabia dessa, Gessé? Sabia não. Ha ha ha.
aprendendo aqui, né? As gírias do futebol com o André. Andrezão, teve passagem pelo meio esportivo e é um dos referenciais hoje no estado de Rondônia. É o nosso garoto de ouro, né? Aí tocando Porto Velho, joga na frente com o Alex. No bate e rebate, sobrou ali no meio com o Cauê. O Cauê gira pelo meio. Vai sobrando ali, bem disputado. José Vitor já chegou. Vai sobrando no meio com o Pepeu. Tentava o Pepeu ali, recebe a falta. Vai ter cartão amarelo ali pelo jeito, Andrezão. Ô, Gessé, pintou cartão amarelo pra quem ali? Você conseguiu ver daqui, ô, Gessé? É o camisa 11. Pablo. O Pablo, né? E cartão merecido, viu, John? Ô, André, você perguntou ali sobre o gol do Pablo. Se foi olímpico ou quem que fez o gol ali, você tinha essa dúvida, né? Eu lembro no momento ali do lance, você tinha uma dúvida sobre se o gol foi olímpico ou se um jogador empurrou ela para dentro, né? Já você vai trazer essa resposta para a gente também. Também tem a pergunta do Gessé. Enquanto isso, lá vem o Porto Velho, vai tentando no ataque. A bola está correndo para a linha de fundo, escanteio. Quem está por ali? O Pogba, o capitão da equipe do Porto Velho. O Adriel já tá ali também. Ô, Gessé, qual que foi a pergunta mesmo? No primeiro tempo, o André responder? Para quem o juiz havia validado o gol? Se foi o Olímpico ou se foi para o zagueiro? Que isso? Já ele responde. Enquanto isso, vem o Porto Velho. Cobra ali o Ariel, a bola correu no segundo pau com o Pogba. Vai tentando ali passar pelo marcador da equipe do Vila Rondônia. Girou bem, vai dar contra-ataque agora. Só que a bola correu demais, sobrou com Zé Vitor, que deu perigo aqui, ó. Tentava sair com o Yuri. Vai tocando o Zé Vitor pelo meio, tocou errado ali. Porto Velho erra muitos passes, André. Bola jogada na frente com o Adriano, cara a cara com o gol, com o Neudo. Olha a chance, Neudo saiu ali. Encaixou a bola, perigo de gol, o Adriano cara a cara com o Neudo, André. Faltou só dominar a bola, né? Faltou só dominar a bola, arrumar ela para bater ela no gol. Já disse, John, Vila quando chega, chega com muito perigo. É um time muito objetivo, é um time que define mais a jogada, é um time que busca mais o gol e, claro, fez um gol até agora, né? Com gol de... Não foi de escanteio, viu? Respondendo a pergunta do Gessé, o árbitro da partida disse que antes da bola entrar, alguém escorou ela para dentro do gol. Portanto, não foi gol olímpico, viu, John? Vem tocando o Porto Velho no meio com o Adriel. Ninguém aparece, ele tem que voltar atrás aqui com o Lorival. Levanta no meio com o Alex. Quem que vem na marcação ali? Recupera a equipe do Vila Rondônia com o César. Enfiada de bola aqui no meio para o Adriano. Chega na marcação ali. O Yuri correu muito, o Yuri ali, o zagueirão do Porto Velho. Gessé engatou a quinta ali. Engatou a quinta marcha e acelerou e tirou a bola no momento certo, viu? Arremessou lateral para a equipe do Vila Rondônia. A torcida está acompanhando a gente aqui na rede social, né? No YouTube, no Facebook. Estão com a gente aí. Um abraço para todos. Obrigado pelo carinho aqui, pela transmissão, né? Pela companhia aqui junto com nós. Vem tocando a equipe do Vila Rondônia com o Thiago. A marcação ali do Adriel em cima dele. O Yuri também está por ali. Chega com tudo o Yuri. E vai levantar a bola na área, a equipe do Vila Rondônia agora. André, jogo bom. Segundo tempo, Campeonato Rondoniense de Futebol. 0 para a equipe do Porto Velho, 1 para a equipe do Vila Rondônia, Andrezão. O time do Vila é mais objetivo, John. É time muito rápido, principalmente pelo lado esquerdo aqui, que tem velocidade com o Pablo, principalmente. Então o time do Vila é muito perigoso. Rápido, habilidoso. Então os homens lá do ataque estão dando conta do recado até agora. Estão incomodando demais a defesa do Porto Velho. E o Porto Velho ainda falta aquela criação, né? Tem dois homens mais abertos pela ponta, chega o Dudu pelo meio, mas ainda não está conseguindo criar boas oportunidades do Porto Velho, John. Vai ter bola levantada na área, quem está por ali? O Vila Rondônia pode chegar ao seu segundo gol, autorizou. Cobrou o Alex, estava ajudando ali na zaga. O atacante está todo mundo atrás ali se segurando. O Vila vai pressionando, Vidal fez a cobrança. Jogada ensaiada por ali, ó. Levantou na área, quem que sobe aí?
No bate e rebate, Zé Vitor tá por ali. Sai a equipe do Porto Velho. Precisa fazer gol. Joga na frente com o Pepeu. Raniel recebe. Invertida de bola, joga com o Alex. No meio ali tá o Adriano. Lá vem Vila Rondônia. Joga certinho a equipe do Vila. O Yuri tá correndo muito. O zagueirão da equipe do Porto Velho já passou por ali. Quem é que tá na marcação? Yuri segue o jogo. Bola lançada na frente. Vem a equipe do Porto Velho com o Zé Vitor. O lançamento tentava ali o Alex, a bola não passa, teve corte. Vai jogando no meio agora com o Vidal. Vai tocando de pé em pé a equipe do Vila Rondônia. O Porto Velho vai tentando aqui uma brechinha, mas o Vila está jogando bem. Sobrou agora com o Caburé aqui na direita, lá vem o Porto Velho, segundo tempo. Caburé já passa ali pelo meio, tem 3 na marcação. Chute ali a bola, arremesso lateral para a equipe do Vila Rondônia, André. O time do Vila tenta sair mais para o jogo, o Porto Velho encontrando muita dificuldade para encontrar um espaço, alguma brechinha ali. Tem velocidade pelo lado direito com o Caburé, até mesmo ali com o Adriel, que tenta fazer uma triangulação com ele aqui, uma jogadinha pela direita, mas sem sucesso, viu, John? O time do Vila Rondônia se fecha muito bem. Vem tocando aqui o PP, o Porto Velho com o Ranier. Raniel tocou pro Adriel ali, a bola vai sobrando. Vai dar contra-ataque agora pro Vila. O Vidal tá no meio, que corre esse Vidal também, hein, Jessé? Toca ali com o César. Lançamento feito, a bola correu demais, sobrou com o Neudo. O que corre o Vidal, número 6, hein? Tá pra todo canto aí, rapaz. Será que ele é parente do Zen Bolt, não, John? Ligeiro Vidal, número 6. Tentava investir ali o Neudo. A equipe do Porto Velho. Nesse segundo tempo, perdendo por 1-0. Primeiro jogo foi 1-0 também. No agregado está 2-0 para a equipe do Vila Rondônia. Alô, torcida que está acompanhando a gente na transmissão aqui no YouTube. Estamos também no Facebook. A transmissão gerada aqui pela Fer TV, pela equipe do Ao Vivo Play. Também estamos no Futebol do Norte nessa tarde. Cobrança agora para a equipe do Vila Rondônia. Vai ter bola levantada na área. Vai ter bola levantada na área, André. O Vila Rondônia vem. Quem que sobe aí? Pogba tá por ali. Tenta se sair daí a equipe do Porto Velho. O Vila vai tentando. Joga a da bola ali no cruzamento. Neuro tava com ela. Sai jogando rápido, saindo bem. Estilo Rogério Ceni, Gessé. Saiu bem demais o goleirão do time do Porto Velho, né? O goleirão Reginaldo, né? Neudo. O Neudo, lá vem o Porto Velho. Vai pedalar pra cima, a bola vai ter cruzamento. Olha o Porto Velho chegando, pode ser agora. Pode ser! Pode não! Pode não! O goleirão Darlon tava por ali, o Alex subiu. Falta em cima do Darlon. Boa chance teve a equipe do Porto Velho agora, Andrezão. É, boa chance, né, John? Construiu uma bela jogada. Primeira jogada trabalhada do time do Porto Velho. Lá pela esquerda, você viu como é que o Dudu, ele dita o ritmo de jogo? Você viu a tranquilidade, fez o simples, tocou ali para o jogador sair em velocidade pela esquerda. Acredito eu que foi o Raniel que chegou ali pela esquerda. Cruzou para dentro da área, o Alex tentou fazer a finalização ali. E aí o goleiro Darlon conseguiu fazer uma defesa, está caído ali, já recebendo o atendimento médico da equipe do Vila, John. O Darlon está caído no chão ali, Gessé. Está caído no chão ali, na disputa de bola ali. Eu achei que o camisa 8, que tava no lance, né? Deixa eu só confirmar o nome dele aqui. O Lorival Júnior. Eu achei que ele ia chutar, e a bola... O gol estava aberto para ele, André, mas ele preferiu tocar atrás. Na hora que tocou atrás, não conseguiu pegar bem na bola aí. Na disputa aí da defesa do goleiro Darlon, atingindo o goleirão que caiu e já está sendo atendido aí, John.
Tem jogador do Vila no aquecimento, tem jogador do Porto Velho também no aquecimento. O Darlon já se levanta ali. A falta foi marcada. Autoriza o Flandes, vai ser retomado o jogo aqui. Ô André, a temperatura hoje na capital. A gente sempre traz aqui a temperatura, né? O homem do tempo aqui, o André. O homem do tempo. Um abraço pro William, o homem do tempo, né? É. Agora o tempo e a temperatura, André. 34 graus, John. Tá quente pra chuchu. Tá crente, né? Tá crente. 34 graus na sombra com ar ligado, viu, John? Com ar ligado. E tá quente também ali dentro do gramado. Começa nessa reta final o jogo ficar mais disputado ali. E os jogadores têm o sistema nervoso, tá ativado ali, né? Vem o Caburé, a equipe do Porto Velho vai tentando bola. Levantada na área, saiu. Caburé entrou ali, deu uma movimentada nessa equipe do Porto Velho. O Vila já não pode esperar o Porto Velho também jogar, porque senão pode correr o risco aí de tomar gol, né, André? É, o time do Porto Velho deu uma movimentada e uma velocidade aqui com o Caburelli, que é habilidoso, sabe tratar muito bem a bola, mas não está encontrando alguém para fazer uma triangulação. Você viu nessa jogada agora ali que três marcadores estavam em cima dele e ninguém encostou ali para ele tentar sair da jogada. Então o Caburé, acho que alguém precisa encostar mais com ele, talvez até o Adriel, o Alex ali para fazer uma triangulação, para tentar sair alguma jogada do time do Porto Velho. O time do Vila Rondônia marca muito bem, marcação compacta, mano a mano, dificulta os espaços do Porto Velho, John. Tenta sair de bola a equipe do Porto Velho aqui com Pogba, teve desvio, arremesso lateral, já cobrada, bola foi com o Adriel, já fez o giro, tenta jogar pelo meio, falta marcada, a bola bateu na mão. Vai ter bola na área agora ali, André. O Pepeu já pegou ela, o Gessé. A torcida do Porto Velho quer que o Gessé grita gol. A torcida do Vila também quer que o Gessé grita gol. E agora, Gessé? Tá entre a fé e a razão, né? Eu tô doido pra gritar gol, seja do Porto Velho, seja do Vila de Rondônia. O que eu quero é gritar gol. Falta perigosa aí, parece que o Pepeu, camisa 7, né? Chamou a responsabilidade ali da falta. E pode chutar direto, né, o André? A grande chance ali pode ser bola na área ou pode chegar direto. Mas o goleiro Darlon do time do Vila está muito bem ligado ao jogo. É, pode sair uma jogada mais direta ali, né? Pode tentar o chute direto, até mesmo uma jogada ensaiada ou aquele chuveirinho, né, para dentro da área. Vamos ver o que vai sair dessa jogada do Porto Velho. Vai autorizar o Flandes, está aqui o Alex na bola. O Pepeu também está por ali. O goleirão Darlon já ajeitou a sua barreira. Tá atento ali, o Flandes autoriza. Lá vem o Porto Velho, jogada ensaiada, Alex chutou! Passou ali, triscando a trave, o Gessé quase grita gol! Já puxei até o fôlego, ó, John. Tinha puxado até o fôlego para gritar gol, mas passou ali à esquerda do goleiro Darlon. Ô André, boa jogada do Porto Velho. Boa jogada, John. Essa jogada ensaiada, né? Tipo, um chute direto assim, todo mundo espera, até mesmo o cruzamento. Mas esse tipo de jogada é um pouco meio improvisada, digamos assim, dentro de campo. Mas que os jogadores gostam disso, né, John? Olha lá, John. Lá vem o Porto Velho para cima, recupera aqui o Vila Rondônia. Tenta sair no contra-ataque, jogou na frente, agora com o Adriano, recebe. A marcação toda ali, jogou, fez a ligação com o César. O goleiro Nedo saiu, encaixou. O Vila está esperando ali no contra-ataque para sair. Tentava o Adriel aqui dominar a bola. O Caburé também estava por aqui, mas a bola correu. Arremesso lateral para a equipe do Vila Rondônia. 1-0 para a equipe do Vila. Segundo jogo no agregado está 2-0. Lá vem o Pepeu. Bola jogada na frente com o Dudu. Lançamento feito ali, o Dudu recebe. A marcação toda do Vila está em cima dele. Bola com o Adriel. Chutou! Boa defesa do goleiro Darlon, André. No rebote o Alex tentava, o Darlon estava atento ali. Boa defesa, né, John? Fez uma defesa para salvar o time do Vila ali de tentar tomar o empate.
Mas o time do Porto Velho está chegando e chegando bem agora, John. Os jogadores ganharam confiança. Olha o Porto Velho! Gessé, tu estava preparado para gritar gol, Gessé? Preparadíssimo, John. Estava preparadíssimo aí para gritar gol aí. Quase que o Porto Velho. E o Porto Velho está chegando, viu, John? Levando aí a sua torcida a bater o coração mais forte aí, André. O Porto Velho está chegando mais no ataque. O Vila, por enquanto, está se classificando para a final. Nesse jogão, o Real já está aí de camarote assistindo. Alô, Josiel. Um abraço para toda a torcida do Real Ariquemes, que vem fazendo um trabalho, né, excepcional. Aí, parabéns a toda a diretoria. Chico Pinheiro, né? Um abraço a todos. Josiel, hashtag parceiro. Josiel sempre um lorde, cordial, sempre amigo, né? Um abraço também a todo o nosso povo da Capital FM, sempre ligado com a gente também aqui na transmissão. Forte abraço, Sandemar. Tamo junto também, né, André? Sandemar Medeiros, né? O Sandemar que é um grande... épico, jornalista esportivo, junto com Bosco Gouveia, Luiz Carlos Pereira, junto também com Antônio Carlos Bicho, né? O homem que tem o cabelo mais sedoso do jornalismo de Rondônia. Antônio Carlos Bicho, grande abraço para esses quatro dinossauros do jornalismo esportivo. Vai mexer o time do Vila Rondônia, John. Tá aí, hoje é quem vem, quem vai aí. E já começa a vir aquelas câimbras agora. Tem frete aí, Gessé? Tem frete ou não? Tem frete, o frete está entrando em campo ali agora, ó. Quem vai entrar é o camisa 20, o Jonathan, e vai sair o camisa 11, Pablo. Substituição no time do Vila Rondônia. André, você que é muito atento aí a cada lance... Esses momentos aí que os jogadores estão no chão aí, é aquela famosa cãibra ou aquela famosa enrolação aí para segurar o jogo aí por estar ganhando aí num placar agregado de 2-0? Não, é o que eu acho mais impressionante dentro do futebol brasileiro. Rápido comentário, sub-20, os jogadores já estão catimbando dentro de campo, fazendo cera, né? Imagina no profissional. Respondida aí a pergunta, então. Tem falta para a equipe do Porto Velho, já tem comentário aqui para a gente trazer... A galera que está com nós na transmissão aqui no YouTube. Autorizou o Flex, bola levantada na área. Quem que sobe? A zaga do Vila está toda atrás ali. O Flex estava em cima, bola bateu na mão, a falta foi marcada. Bora aqui para o YouTube agora. O Kelson está com nós na transmissão. A Luciene Godoy também, a Ana Beatriz. O William Andrade está dizendo aqui. Josiel está pagando quanto aí para falar o nome dele, hein? Gente boa, Josiel. Ô, William, o José é um cara, a gente tem que dar aqui, né, parabenizar a galera que faz por merecer mesmo, né? A gente nessa brincadeira que não tá pagando nada não, mas José é sempre um cara profissional aí, corretíssimo, né? Sempre gente boa demais, né? E vive ali mesmo o dia a dia do Real. Então quando a gente tá por ali em Ariquemes, o José faz a diferença, né, André? Toda a diferença, né, John? Poderia pagar um energético, né? Mesmo lá de Ariquemes, poderia ligar pro cara, fazer um pix, né, pro entregador, para deixar aqui um energético pra gente, para compensar alguma coisa, né? Porque todo esse mexendo do Josiel aí, brincadeira. Um abraço, Josiel. Josiel, faz o pix. Não, mas quando a gente tá lá, tem energético lá. Bacana. Ó, a galera tá falando aqui, o William tá dizendo, André, sou seu fã. Ó, que bacana aí, né? Um abraço, viu, William? Toda a galera aí. Um abraço ao Thiago também, o Ebert. Quanto isso, tem cobrança aqui para a equipe do Porto Velho. Autoriza o Fleds. Jogada ensaiada, Alex chutou de fora da área, bola bateu ali, teve desvio. Vai sobrando com o Pepeu. Bola correu ali, chegou com tudo, chega, quebrou a cadeira ali, rapaz. A bola bateu, as placas até caiu, o jogo está disputado. O Ícaro está nas Minas Gerais acompanhando a gente aqui na transmissão. Olha o Porto Velho chegando, bola no bate e rebate com o Adriel, quem que vem por ali, pede falta, pede pênalti, vai reclamar em cima do Fleds, o Fleds disse que não foi nada não, André. Para mim também não, John, segue o lance, jogada normal. Vem tocando a equipe do Porto Velho, o Adriel tá com ela, recebe a falta novamente, o Adriel tá sendo terror agora do Vila ali.
Mas quem vai passando é o Vila, André, com esse placar. Ô, Gessé. É o Vila que vai passando, por enquanto, no placar agregado aí de 2-0. Quem está na cobrança agora é o Dudu. Edu Ribeiro, o nome dele. José Vitor também está por ali, ó. Vai autorizar o Fleds. No gol está o Darlon, que está fazendo uma partidaça esse goleiro do Vila Rondônia, André. Faz uma partidaça, John. O time do Vila Rondônia todo praticamente faz uma partidaça, né? Marca muito bem, está segurando bem esse time do Porto Velho. A torcida do Porto Velho quer que o Gessé grita gol, a torcida do Vila também, mas quem está no ataque agora é o Porto Velho. Gessé, pode gritar agora, hein? Pode ser. Afina o gogol aí, Gessé. Olá, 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 olá. Autoriza agora o Zé Vitor. Chutou! Defesa do Darlon. Vai dar contra-ataque agora o Vila. Pode ser. Atrás está o Adriel, recua a bola. Com o goleiro Neudo. Joga ali na esquerda com o Yuri. O zagueirão da equipe do Porto Velho. André, viu o aquecimento de voz do Gessé? Vem tocando o Porto Velho, já a gente fala sobre isso. Tentava ali, o Caburé bateu. A bola bateu nele, correu para a linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Vila Rondônia. André, você viu o aquecimento aí, ouviu? Não tem como não ouvir, né? Tô do lado dele aqui. Repita aí, replay do aquecimento de voz, Gessé. Esse Gessé é uma figura. O Jefferson tá na câmera aqui também, não tá aguentando. Lá vem a equipe do Vila. Ô André, com essa temperatura ainda, tem parada para hidratação nesse segundo tempo? Acho que não, John. Acho que vai seguir direto o Fled Santos. Vem tocando a equipe do Vila. Tá todo fechado ali no meio. A marcação do Dudu em cima. Vai chutar de longe. A bola saiu ali bem longe mesmo do gol, né? Solta a vinheta ou não solta a vinheta? Solta a vinheta. Solta. Calibre seu pé na borracharia do Gessé. Esse chute correu muito aí, bem longe. Tentava ali o Porto Velho, chegou o zagueirão e mandou a bola pro mato. Gessé, aqui o jogo. É de campeonato. É campeonato rondoniense de futebol 2021, é sub-20. Vale vaga na Copa São Paulo de futebol. Ô André, explica para nós aqui, quem passar, né? Quem é campeão aí, né? O André já vai explicar como é que funciona essa situação da vaga na Copa São Paulo. Autorizado ali, escanteio para a equipe do Porto Velho. Bola está com o Caburé. Vai voltar atrás. Novamente com o Dudu. Vai levantar para quem? Chegando! Linha de fundo. Linha de fundo e só explicando, Copa São Paulo, que não teve a edição de 2020 e nem a de 2021. Aliás, de 2020 teve, né? Só não teve... Primeira substituição, John, do time do Porto Velho. Está saindo o Zé Vitor com a camisa 6 e está entrando o 19, João Vitor. Saiu o Zé Vitor, entrou o João Vitor. Sai o João, entra o João. Tem João em todo lugar, né? João e Zé, comuns, né, esses nomes, né? Agora, falando da Copa São Paulo, a Copinha não teve a edição de 2021. Portanto, em 2022 foi confirmada pela Federação Paulista de Futebol. Vai acontecer entre os dias 2 e 25 de janeiro. 25 de janeiro, que é o dia do aniversário da minha querida cidade de São Paulo, John. Hashtag São Paulo. É porque você é São Paulino também, né? Ó, quem chegou por aqui, o Léo, rapaz. Tava com saudade dele, né? Tá dizendo, narrador lindo. Ô, Léo, um abraço, viu? Obrigado pelo carinho. Tô pagando aí uma verba também pro Léo aqui elogiar nós, viu? Brincadeira, viu? O Léo tá com nós aí. Um abraço pra Isabelle também. A Amanda, a Ana Beatriz, todo o nosso povo ligado aqui na transmissão. Nessa tarde de futebol, na capital rondoniense, para todo o planeta. É campeonato rondoniense de futebol sub-20, Andrezão. É, Joe, vale vaga para Copinha, né? E aqui vale vaga para a final. Real Ariquemes está só esperando o seu adversário da final. E a final que já acontece já no próximo fim de semana, né? Primeiro jogo da final, Joe. Vem chegando a equipe do Porto Velho, tentava por ali, a bola correu, sobrou com o goleirão Darlon.
O Vila Rondônia vai aí fazendo um feito gigante. É. André, nesse resumão de até agora aí, o que a gente pode esperar aí para a torcida do Porto Velho e do Vila? Bora lá, resumão do John John. Tem o Domingão do John John, Domingão do Faustão, né? Que acabou, tá acabando aí. Agora tem o resumão do Andrezão. É, ele tirou o Alessandro Braga, né? Ele tirou o Zé Vitor para colocar... Vamos lá, dois jogadores caídos agora do Vila, viu, John? Cãibra estão sentindo ali, agora o Fledes deu a parada para a hidratação, dá para dar um resumo sim. Ele tirou o Zé Vitor e colocou o João Victor. João Victor que joga mais centralizado, no meio de campo. Tirou porque ele pode improvisar alguém pela lateral esquerda, para ganhar mais meio de campo e alguém dar suporte ali para o Adriel, para o Caburé, para tentar fazer uma jogada mais criada ali pelo time do Porto Velho. Agora o time do Vila recuou demais, chamou o time do Porto Velho e ele está aceitando tudo isso, o time do Porto Velho. Então está chegando mais perto do gol, começou a finalizar mais, os jogadores começaram a ganhar confiança com essas finalizações, agora o time do Vila Rondônia precisa se reforçar ainda mais e sair em velocidade no contra-ataque. Esse é o resumo até agora. Time do Vila bem recuado, time do Porto Velho tentando a qualquer custo, pelo menos um empate aqui no estádio Aloysio Ferreira, viu, John? Time do Vila tem que tomar muito cuidado, porque é muito rápido nos contra-ataques, principalmente com o Pablo aqui pelo lado direito, John. Hora do alô do Gessé! É, quem tá com nós aí, Gessé, na transmissão? É uma galera bem animada aqui, viu, John? Só Amanda Godoy está dizendo que o goleiro do Darlon tá demais. Tá mesmo, viu, Amanda? Ana Beatriz está dizendo, vamos, Vila! O Léo você já leu aqui, né? Narrador lindo. A Isabelle Oliveira está dizendo, vai, Vila, representa Gi Paraná. Tá o Denis Breno, bora, Vila. Rapaz, nesse exato momento aqui, John, só tá aparecendo torcedor do Vila, viu? Então, parece que os torcedores do Porto Velho ficaram meio acanhados, não apareceram mais, não. Só a Luciene aqui, ó. A Luciene botou dizendo que o Porto Velho já era, mas tem muito jogo ainda, viu, John? Tá aí. Jogão de bola para você, Campeonato Rondoniense de Futebol. Sub-20. Vai jogando ali. A equipe do Vila Rondônia nesse momento tentava um contra-ataque, falta marcada. Tem substituição também aí, ô Gessé, quem que vem, quem que vai aí na equipe do Vila agora? Tem Fred também, Gessé? Tem Fred também, ó. Fred entrou de novo em campo aí, tem um jogador do time do Vila caído no chão novamente. Olha só, John, vai entrar o camisa 19, Nadson. No lugar do camisa 6, João Vitor. Mais um João Vitor aí em campo, viu, André? Tem João para tudo quanto é lado aí. Dá para formar um time de João. Tem João demais, né? Um time de futsal aí dá para formar com um time só de João aqui? Dá aí, com as suas respectivas posições ainda. Tem João na lateral esquerda, no meio de campo. Aqui é Darlon ou Darlon? Darlon ou Darlon? Darlon, aqui tá Darlon, né? Porque se fosse Darlon tinha um acento, não tem acento, então é Darlon. Então é? É, eu ouvi dizer que o pai dele tava assistindo aí, então é melhor o pai dele responder, né, nos comentários. Responde aí. Colocaram ali pra nós, o narrador tá falando o nome errado, do Darlon, o Darlon. Coloca aí, cadê o pai do Darlon? Darlon. Galera tá com nós aí? Esses nomes assim chique, né? Mas pede ajuda aí pro nosso povo. Vem tocando a equipe do Vila Rondônia. Tentava aqui pela esquerda, a bola correu demais. Arremesso lateral para a equipe do Porto Velho. Na cobrança já Pepeu. Joga na frente com o Alex. Na marcação ali tem dois em cima dele. Por ali estava o Adriano. Na equipe do Vila. Recebe na frente. Tenta por ali a equipe do Porto Velho. Cruzamento, levantamento na área. Bola vai sobrando atrás, ali com o goleiro Neudo. Toca a equipe do Porto Velho. E aí, André? Bola jogada na frente. Olha o Porto Velho chegando. Pode ser agora? Pode ser? Pode ser? Pode ser? Pode não. Pode ser? Pode não.
Pode ser. Vai tocando ali, vai tentando sair a equipe do Vila. O André reclama ali de mão. Os jogadores do Porto Velho também. É, John, mas acho que não. Acho que não foi pênalti não, viu, John? Bola na mão. Bola na mão, nada marcado. Tentava por ali o número 11 da equipe do Porto Velho. O Raniel tá jogando muito, correndo muito. Eu vi os comentários ali. O Matheus falou assim... O narrador tá falando o nome do Darlon, ou Darlon, errado. E ninguém corrigiu. Por que que ele não corrigiu? Não é? Ele disse que ninguém corrigiu. Por que que ele não corrigiu a gente? Quem que é? É o Matheus? Ô, Matheus, esses nomes chiques aí, não precisa de ajuda nesse momento, né? Darlon? E a escrita tá desse jeito aí, viu, Matheus? Tu escreveu aí. Ô, Darlon, eis a pergunta... Eu sei que ele tá catando muito aqui, tá pegando até a Wi-Fi aqui da Brasil Digital. Lá vem a equipe do Porto Velho, pode ser agora, chega na marcação, a zaga tá toda atrás ali. Vai tentando o Porto Velho, pede ali a saída, mas o juizão diz que a bola segue. Bola levantada, vai sobrando com o João. Bola jogou ali com quem? Darlon, Darlon, sei lá qual que é o nome dele. O Matheus aí vai ajudar nós. Já tá respondendo também a mãe do Darlon aí, do Darlon. Ele tá catando tudo ali, André. É o Darlon, né? É Darlon. Não, é o Darlon. E ele tá deixando passar nem sinal de Wi-Fi ali, viu, Jojo? Tá deixando passar nada. Tá jogando muito, parabéns. A toda a torcida que tá com nós aí na transmissão. Autorizou ali. Novamente a bola no meio, a equipe do Porto Velho vai tentando uma brechinha aqui para buscar um gol. Tenta aqui a saída de bola, a marcação chega com tudo, aqui o número 19, o Nadson, que entrou no Vila. Tem jogador do Vila Rondônia caído ali, vai sentindo já o esgotamento físico dos jogadores, a gente percebe aqui, André. É, John, olha lá, sentido cãibra, né? O jogador agora do Vila Rondônia ali vai preparar as duas últimas mexidas, o técnico Alessandro Braga do Porto Velho e o técnico também do time do Vila Rondônia está preparando mais uma ali, viu, John? Vamos ver quem que eles vão tirar que está nessa partida. O time do Porto Velho tentando a qualquer custo, viu, John? E o time do Vila Rondônia está sentindo com essas cãibras, né? O desgaste físico, o calor intenso também. O jogo está exigindo demais desses jogadores, portanto, o time do Vila sentindo bastante esse desgaste físico, viu, John? E a mãe do Darlon aí, ela disse que é Darlon, não tem acento, né? Se não tem acento, então é Darlon. Então é Darlon. É, ah lá, é da... Mas se pronuncia Darlon. Ah, tá. Valeu, Gabriel, obrigado, viu? É Darlon, então. Então tá certo, Darlon. Fechou, então. Vamos chamar o Darlon de Darlon agora, não é mais Darlon, viu? Quem era Darlon agora virou Darlon, beleza? Deixa a gente só colocar aqui também que não veio esse acentinho aí no ar, né? Aqui pra gente, então. Aí a gente vai na pronúncia, Darlon. O Matheus questionou, ajudou nós, pedimos ajuda aos universitários aqui, ao nosso povo, os comentaristas que estão aí nas redes sociais. A resenha seguiu. E o Darlon se destacou em campo e também fora de campo aqui. Né, André? É, o nome do Darlon é Darlon. É o nome dele aí. Tenta ali a equipe do Porto Velho. A bola correu para a linha de fundo ali. Tem substituição na equipe do Porto Velho agora, André. Quem que vem? Quem que vai aí? Vai embora o Raniel com a 11 para a entrada do número 18, Patrick, que é o Cita Silva. Já está também em campo com a camisa número 21, o Matheus Saturnino, para a saída do número 16, Alex Santos. John. Tenta a equipe do Porto Velho. Por ali está o nosso querido Alessandro Chico com nós. Na transmissão aqui tem muita gente torcendo para o Porto Velho. Tem muita gente torcendo para o Vila Rondônia. A Fer TV trazendo para você a transmissão gerada aqui direto do Aloysio Ferreira nessa tarde de domingão. O lançamento foi feito. Quem que sobe aí? Bola correu. Vai girando. A marcação chega o Caburé. Bola foi levantada. Joga ali pelo meio, vai sobrando. Sai driblando a equipe do Porto Velho, Lorival. Já joga na frente, vem chegando o Porto Velho. Tocou pelo meio, vai sobrar para quem? Chutou!
A bola correu para a linha de fundo ali. Sobrou com o goleiro Darlon. Com acentinho no ar, viu? É, acento agudo no ar. Pronto. Ô André, e aí? Não estou dizendo ali que nós estamos falando mais o nome do goleiro do que narrando o jogo. Mas o jogo está muito mais pro lado do Darlon, então não tem como a gente não falar o nome dele, né? Obrigado pela audiência também, Denis. Bem, tocando a equipe do Porto Velho, vai ter cruzamento na área. Quem que sobe aí? Sobrando aqui com o João, a bola correu. Por aqui vem o Lorival. Toca no meio. Com o Pepeu. Lorival. Bola vai pelo meio ali. Vem tocando o Porto Velho agora, de bola de pé em pé. Rifou. A bola correu demais. Vai sobrando com o Adriel. O João tá por aqui. Sobrou. Vai chutar! Bela defesa do goleiro Darlon, com a cintinha no ar. Isso aí, goleiro Darlon. Chegou bem a equipe do Porto Velho, André. Chegou bem, né? O João Pedro foi muito esperto. Todo mundo achou que ele ia fazer a jogada aqui pela direita. Não, segurou um pouco, mandou para o gol e o Darlon conseguiu fazer uma boa defesa. Escanteio para o Porto Velho, João. Ô, Gessê, você tava doido para gritar gol aqui. Mas complicou pro seu lado, hein? Lorival, escanteio pro Porto Velho. Quem que sobe aí? A zaga do Vila tira dali. Vai sobrar com o João. Ele já pega, já rifa, já joga lá pro meio. Segue a bola com o Porto Velho. Recebeu agora o número 16, o Alex. Vai fazer cruzamento, levantamento. A bola correu pra linha de fundo. Tiro de meta. Um para a equipe do Vila Rondônia, zero para a equipe do Porto Velho. É o segundo jogo, Jacé. Jogo de volta da semifinal aí entre o Vila Rondônia versus Porto Velho. Primeiro jogo na cidade de Ji-Paraná, lá no estádio Biancão. O Vila venceu por 1-0. E aqui o Vila, até o momento, também vence o time do Porto Velho por 1-0. O time do Porto Velho vem chegando a cada momento. E pode empatar e até mesmo virar esse jogo aí, John. Agora a gente lê os comentários aqui e diz que não tem, e diz que não tem assento. Então nós vamos chamar de Darlon e aguenta o arroxo aí. Bom, coloca na minha conta, é Darlon. Vem tocando a equipe do Porto Velho. Bola jogada na frente, vai vir cruzamento. Quem que vem aí? Darlon tá com ela. Pegou, encaixou agora. É Darlon. Ah, né André? Vira a página, vamos embora. Vamos virar a página, vamos. Passou o assunto já. Né, Jessé? Segue o jogo. Segundo tempo é Campeonato Rondoniense de Futebol Sub-20 2021. O Real Ariquem está assistindo e já está esperando aí, hein? Lá vem o Porto Velho, pode ser agora. Levantamento, quem é que sai? Darlon faz bela defesa ali, a bola vai correr. Lateral para a equipe do Porto Velho, quem está com ela ali já é o Dudu. Que jogo é esse? Jogo bom. Ô André, daqui a pouquinho você traz pra gente aqui como é que fica, né? O primeiro jogo acontece onde, né? Já é na próxima semana. Olha o Porto Velho chegando! Grita gol! Ô Gessé, grita gol! Gol! É do Porto Velho! Porto Velho empata aqui no Aloysio Ferreira, André. É, e o Porto Velho empatou já no finalzinho desse segundo tempo, aos 41 minutos. Tem pouco mais aí de uns 7, 8 minutos para poder empatar no agregado. O time do Vila Rondônia recuou demais. Deu um espaço para o time do Porto Velho, conseguiu chegar ao empate nesse jogo, mas no agregado está 2-1 para o time do Vila. Precisa correr mais o time do Porto Velho e o time do Vila precisa sair mais para o jogo, John. O jogo ficou melhor do que começou, rapaz. Porto Velho faz um golzinho agora no final. No agregado está 2-1. A galera está com nós na transmissão aí, um abraço
Isso que é bom da resenha, né? A gente traz ali um assunto e tal, e frisa e tal. Isso que é bacana, o envolvimento, muito legal aí. A resenha com nós aqui, se liga na resenha, né? Tá aí, tá de pé o nosso projeto, né, André? Se liga na resenha. Tá de pé, tá de pé. A torcida é fundamental, né, John? Depois dos jogadores que assistem isso, vê esses comentários, esse incentivo que eles estão recebendo, isso dá um gás, né? Uma confiança a mais para que eles possam dar um sangue dentro de campo. Vila Rondônia vai para a cobrança de falta, John. Passamos dos 40 minutos, segundo tempo. O Porto Velho marca o seu gol. Bota mais fogo ainda nesse jogo. A bola vem para cima ali com o João. Reclama da falta ali, o Flet diz que não foi. Chega na marcação, a zaga ali joga para fora, arremesso para a equipe do Porto Velho. Lorival já cobra. O Porto Velho precisa marcar mais um para o jogo, André. Para o jogo e para os pênaltis. Porto Velho precisa de mais um gol. O Vila Rondônia precisa se segurar aí, André. Já está caído ali o jogador do Vila Rondônia. Provavelmente vai ser substituído. Duas mexidas ali do técnico agora no Vila Rondônia. Jessé vai informar para a gente aí quem entra. Aliás, quem são os que entram e quem são os que saem, né, Jessé? Informa para a gente. Resumindo, quem vem e quem vai. Pronto. Olha só, John, nesse segundo teve quem rei, quem raio, André. Vai entrar o camisa 13, Marcos, e o camisa 17, Janderson. Esperar só. Olha só, entra o camisa 17, o Janderson, e sai o camisa 10, César. Tá aí as alterações na equipe do Vila Rondônia. Segundo tempo é campeonato rondoniense de futebol sub-20. Vale vaga na Copa São Paulo, hein? O campeão aí vai pra Copinha. E vale vaga na final esse jogão. Alteração agora sim. Entrando o número 13. O Marquinhos pra saída do número 9. O Adriano. Bola na área pra equipe do Porto Velho. Pode ser agora aí, Jessé. Pode gritar gol, Jessé. Chegando com tudo, Porto Velho. Bola teve desvio ali. Correu para a linha de fundo, escanteio está marcado. Lá vem o Porto Velho, André. Ô, Jessé. O Porto Velho está chegando aí, John. Quase faz o seu segundo gol aí. E o juizão Fledsman está mandando a zaga se acalmar ali. Estão gritando demais ali. Estão querendo, pedindo alguma coisa ali, John. Mas até o momento, o juiz falou que é escanteio e vem o Porto Velho de novo. Vai autorizar o Fledsman. O Porto Velho precisa de mais um gol para levar a disputa para os pênaltis. Bola levantada na área, vai dar contra-ataque agora. Bola recebeu aqui o Adriel. Joga aqui no meio. Chegando a equipe do Porto Velho. Levantamento na área. Pede pênalti ali. Pede pênalti. A marcação. O Fledes ali. Vai conversar agora com o Bandeira. O André. Pelo jeito ali tem 6 minutos de acréscimo, o Fledes gritou ali. Vai levantar a bola na área agora o Pepeu. Porto Velho precisa de mais um gol para levar a partida para os pênaltis. Bola levantada, quem que sobe aí? Vai sobrar com quem? Tá todo mundo ali dentro. Vem tocando a equipe do Porto Velho. Bola foi chutada, teve desvio. Caburé tá com ela. Vai ter levantamento na área, pode ser agora. Chegando o Porto Velho na pressão. Finalzinho de jogo, finalzinho de segundo tempo. Olha o lançamento feito, quem sai? Darlon faz mais uma bela defesa, o goleiro do Vila Rondônia, Andrezão. Faz uma bela defesa, mais 6 minutos de acréscimo. Está subindo ali a plaquinha o Marcos Monteiro. E na reclamação do pênalti ali, vi no replay, nada a marcar, John. Por mais que ela tenha batido no braço do jogador do Vila Rondônia, nada a marcar, porque o braço estava colado ao corpo. Isso é bola na mão, nada a marcar, acertou o Flet. Tiro de meta para a equipe do Vila Rondônia. A galera está com nós na transmissão nesse finalzinho de jogo eletrizante. O Real já está com vaga garantida. O Matheus está com nós aí, o William também. Um abraço para todos, a Luana, o Ícaro, Luciene, Rafael, Amanda. A galera que está com nós aí na transmissão, também no Facebook, YouTube. Hashtag tamo junto, lá vem o Porto Velho novamente, a marcação toda em cima. Ali pegaram agora o jogador do Porto Velho, o João estava ali. Tem cartão amarelo, ô Jessé.
Tem cartão amarelo. Só não consegui ver qual foi o jogador, que a jogada foi tão rápida ali. Com dois em cima do camisa 18 do Porto Velho, o Patrick. Né? Mas o juizão Fletes levantou o cartão amarelo ali. Vai ter bola levantada na área. 6 minutos de acréscimo, é segundo tempo. É Campeonato Rondoniense de Futebol Sub-20. A transmissão direta do Aloysio Ferreira. Bola levantada, quem que sobe aí? Vai sobrar para quem? A zaga chega por ali. No bate-rebate, o cabeceio no Boi Bumbá chegando. O Adriel e chutou, a bola correu longe. Oi, Gessé. Solta a vinheta. Solta a vinheta, John. Calibre seu pé na borracharia do Gessé, André. É, John, o time do Porto Velho tentando a qualquer custo. O time do Vila Rondônia está fazendo com que o tempo passe mais rápido, né? Demora na cobrança do tiro de meta, está jogando com o tempo a favor, com o resultado favorável. Recuou demais o time do Vila Rondônia, deu espaço para o time do Porto Velho. Agora precisa sair mais para o jogo, para tentar segurar o resultado. No agregado está 2-1. Agora nesse placar aqui do jogo está 1-1. Portanto, Vila Rondônia ficando com a vaga para a final e vai enfrentar o Real Ariquemes por enquanto, John. Enquanto isso, vem a equipe do Vila, tentava por ali, subiu o Pogba. Arremesso lateral para a equipe do Porto Velho, já vai cobrar. Joga na frente com o Caburé. A marcação toda ali atrás do Vila. Tira a bola, joga pelo meio. Tenta na esquerda aqui agora a marcação sozinho. Chegando o número 17. Tentava ali. No momento que o Fleds agora marca pênalti para a equipe do Vila Rondônia, André. No cruzamento, tentava aqui no contra-ataque o Vila Rondônia. O Fleds ali marcou a penalidade, Andrezão. Tô vendo aqui no lance, John, pênalti. Pênalti bem marcado, viu, John? Braço levantado, braço levantado do jogador do Porto Velho. Pênalti bem marcado pelo Fleds, John. Braço levantado, a regra hoje diz, né? Braço levantado dentro da área, a bola pegou na mão e ela tem uma direção ou de toque ou direção ao gol. Pênalti bem marcado, John. Vai autorizar agora o Fleds. Vai autorizar o Fleds. Agora chama aqui um assistente. Chamando o Fleds ou André? Pelo jeito ali vai. Tem jogadores ali falando. A mais. Quem foi expulso ali, a gente já está observando. Tem jogador ali que foi expulso. Que jogo é esse? Finalzinho de segundo tempo. O André, pelo jeito, é o último lance. Autorizou. Neudo está no gol. Partiu, chutou. Grita gol, Gessé. Gol! É do Vila! É do Vila de Rondônia para sacramentar a vaga na final, John. O André, o Vila faz o seu segundo gol aqui no estádio, Aloysio Ferreira. É, John, sacramentando aí já a vaga para a próxima fase. O time do Vila Rondônia fez por merecer, jogou muito bem aqui, conseguiu segurar bem o time do Porto Velho. O time do Porto Velho veio reagir ao gol que tomou no primeiro tempo agora, no finalzinho do segundo tempo. Portanto, Vila Rondônia praticamente já na final do Campeonato Rondoniense Sub-20 vai enfrentar o Real Ariquemes, John. Tá aí, segundo gol do Vila, a torcida tá vibrando aí, Gessé. Tá vibrando demais aí o torcedor do Vila. Essa vaga aí na final aí para enfrentar o time do Real Ariquemes, né? Então parabéns aí o time do Vila, que por enquanto vence por 2-1. Bola jogada no meio, vem o Porto Velho tentando ainda. Defende o goleirão Darlon. Mais um minuto ali, André, pelo jeito. É, John, mais um minuto de acréscimo e ataque do Vila. Lá vem a equipe do Vila ainda. Bola ali no pé do César. Esse camisa 10, o maestro da equipe do Ji-Paraná vai tocando ali. A marcação agora está em cima. Tenta por ali. O Fleds está em cima e marca a falta, André. Hoje é Cé. É, agora o que parecia improvável, né? Fim de jogo, John. Fim de jogo, Vila Rondônia na final do estadual. Tá aí, final de jogo. Hoje é Cé. Que jogão. Jogão de bola, viu, John? Jogão de bola. Parabéns ao time
do Vila Rondônia, fez um ótimo espetáculo. E apesar desses gols, camisa 17 aí, o Janderson, né, que entrou no segundo tempo mesmo e marcou o gol de pênalti. Quero parabenizar também o goleirão Darlon, que fez uma ótima partida, John. Final de jogo, Campeonato Rondoniense de Futebol 2021, Sub-20. Primeiro jogo ficou 1-0, segundo jogo 2-1, no agregado 3-1, então, né? Para a equipe do Vila Rondônia. Resumão do Andrezão agora, André. A Vila Rondônia não jogou o esperado no ataque, mas jogou o muito esperado na defesa, né, John? Conseguiu marcar bem as saídas de bolas, principalmente do time do Porto Velho, conseguiu preencher todos os espaços ali, impedindo que o Porto Velho pudesse criar as jogadas. Então o Vila Rondônia foi perfeito na marcação, claro, teve um erro ali na hora da finalização do Porto Velho, que saiu o gol do Porto Velho, inclusive. Mas o time do Vila Rondônia bem postado defensivamente, marcação compacta, mano a mano, mereceu essa vitória. É claro, está na final do campeonato sub-20, estadual sub-20. Vai enfrentar o Real Ariquemes, portanto, primeiro jogo já é no próximo fim de semana, John. 28 de agosto é o próximo jogo entre Real Ariquemes e Vila Rondônia. Tá aí, ô Gessé, muito bom aqui sua presença. Que jogão, hein, Gessé? Prazer foi todo nosso, de onde eu estar aqui com você. Sempre bom estar aí com essa equipe maravilhosa do Ao Vivo Play, o Jefferson, você, John, nosso amigo André também. André, prazer te ver, viu, meu amigo? Vamos ver se nosso São Paulo ganha essa Copa do Brasil, né? Mas aqui foi um ótimo jogão de bola. Parabéns ao Porto Velho, parabéns ao time do Vila, né? Que representou demais a cidade aí de Ji-Paraná. E hoje sai daqui com essa vaga na final para enfrentar o time do Real Ariquemes. Então, o time do Real Ariquemes, ô John, vai... Estudou bem aí o time do Vila e nós temos certeza que vai ser uma ótima final aí já no próximo sábado, né, André? Primeiro jogo aí no dia 28 e depois lá no dia 4 será o jogo de volta entre essas duas equipes. Então, parabéns ao time do Vila de Rondônia e também parabéns aí ao time do Porto Velho, John. Tá aí, agradecemos a todos pelo carinho aqui da transmissão junto com a gente. Forte abraço, um bom final de semana para todos, valeu. A gente volta a se encontrar nessa reta final do Campeonato Rondoniense de Futebol Sub-21, Sub-20, né? Edição 2021, aqui pela Fer TV. Forte abraço, um ótimo domingão, uma ótima semana para todos. Deus abençoe cada um, forte abraço, hashtag tamo junto, aqui na Fer TV com Ao Vivo Play, no Campeonato Rondoniense de Futebol Sub-21. Sub-20, né? Sub-21. É, edição 2021. É, ótima semana. Tchau. Até mais.